Salve, salve, galera! Sejam todos bem-vindos a mais uma live aqui no canal Rafael Leme. Valeu pela presença aqui na live, galera. Boa tarde a todos. Hoje, galera, vamos falar aqui das novas novidades ali do site, do novo aplicativo do PG Sharp. É assim que o pessoal tá falando, né? Então, beleza. Estamos aqui no grupo oficial, né, do novo Fly GPS para Android. Tem novas novidades que já a gente vai estar traduzindo, lendo aqui com vocês. Mas antes, né, vamos conversar um pouquinho aqui. Deixa eu colocar aqui pra vocês, pessoal, me mandem solicitação de amizade, quem quiser mandar, tá? Vou colocar meu código aqui. E me mandem presente, beleza, galera? Eu estou adicionando novos amigos aí, ainda tem bastante vaga aqui. Quem quiser mandar solicitação de amizade pra mim, meu código tá aí pra vocês na tela, tá? Então, obrigado pela presença de vocês aqui na live, sejam todos bem-vindos, tá? Vamos jogar um pouco aqui no evento, vamos falar aqui sobre o novo Fly GPS. Já está liberando aí mais vagas pro pessoal conseguir testar a beta. E já vamos conversar. Galera, eu tô achando que esse aplicativo pode ser pago. Sim, pode ser não. Vai ter, eu acho, uma versão paga e uma versão com propaganda, uma versão de graça, tá? Pessoal, quem quiser mandar essa sua amizade pra mim, tá? Meu código tá aí na tela, tá? Manda aí pra mim, manda aí presente, por favor, tá? Que eu preciso muito que vocês mandem sua amizade pra mim presente, tá? Preciso chegar no level 30. E quanto mais amizade eu fazer, mais rápido eu consigo chegar. Porque eu ganho bastante XP, né? Então... Valeu, galera, boa tarde a todos, tá? Sejam todos bem-vindos. Hoje eu tô fazendo a live na parte da tarde, galera. Porque agora, a partir de hoje, minhas lives vai ser na parte da tarde, tá? Depois de meio-dia até umas 3 horas, beleza? Mais ou menos assim eu vou fazer minhas lives agora daqui pra frente. Porque eu voltei a trabalhar, então eu vou ter que voltar à rotina de antes, tá? Beleza, pessoal? Então, obrigado aí a todos. Valeu mesmo aí, vou mandar um salve pra quem tá chegando agora. E já a gente vai conversar sobre o novo Fly GPS, tá? Não se preocupe, calma aí. Um salve para o Prime Games, um salve para o Matheus, um salve para o Nick, um grande salve para o Renan, um grande salve para o Lucas, um grande salve para a Aline Dias, um grande salve para o Dio, um grande salve aí para o Léo, um grande salve para o Wagner Gomes, salve... Um grande salve para o Lucas Costa, um grande salve para o Alisson, um grande salve para o Vinícius. Obrigado, pessoal, obrigado pela presença de vocês aí. Lonelli, um salve, mano, é nóis, nosso mod aí, valeu, mano, pela presença aí na live. Um salve para o João Guilherme, um salve para o Ted, um salve para o Guilherme Gui, um salve para o André Oliveira. Pessoal, me arruma aí uma chave do PG Sharp. Pessoal, calma aí, já a gente vai conversar nessa parte aí, tá? Porque, pessoal, como vocês já viram, tá, pessoal, quem tá acompanhando o site do novo Fly GPS, ou lá onde você vai pra baixar o aplicativo e tudo mais, tem muita gente já que já está conseguindo utilizar, tá? Mas já fecharam, deu problema no servidor, né, porque lotou muito rápido, porque muita gente querendo jogar, né, muita gente querendo usar esse novo aplicativo, mas já a gente vai conseguir testar ele novamente, tá? Então calma aí. E a gente vai conversar sobre isso. Um salve para o Samuel Henrique. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Já mostrei meu código de amizade para vocês. Quem quiser mandar aí, pessoal, daqui a pouco eu vou estar aceitando aqui na live, tá? Vamos só ver se esse daqui é Shine. Imaginou o primeiro da live ser Shine? Acho difícil, né? Beleza, pessoal. Para quem perguntar, tá? Eu tô usando aqui o root, tá? No meu aparelho. Por isso que eu tô conseguindo jogar aqui de boa, tá? Por enquanto eu vou ficar parado aqui. E vamos lá, então, para o aplicativo aqui, né, para o aplicativo não, para o grupo do aplicativo do novo Fly GPS para Android, tá? Ele é muito parecido com o Spoofer, né? Vamos fazer o quê? Vamos traduzir, né? Vamos traduzir aqui porque tá tudo em inglês, né, infelizmente. Vamos traduzir aqui as novas mensagens que eu não falei ainda. Deixa eu jogar aqui no Google Tradutor, né? Beleza, Google Tradutor. Beleza. Vamos jogar aqui. Beleza, aqui tá a mensagem do novo Fly GPS, tá? Agora precisa de key. Pois é, tipo, precisa de uma chave, tá? A gente vai chegar nessa parte aí. Calma aí, pessoal. Então vamos lá, ó. Aqui na mensagem fala: oi, desculpe em forçar a todos baixar a versão mais recente. Então, estão pedindo desculpa aí, né, pro pessoal que eles estão... Olha, a Niantic sempre traz uma atualização pro Pokémon GO, eles também tem que atualizar o aplicativo deles, tá? Porque o aplicativo deles é o aplicativo do Pokémon GO, só que com o Fly GPS dentro dele. Então, sempre quando sair uma nova atualização, eles vão ter que fazer uma atualização, sim, com certeza, tá?
Então, as chaves de avaliação limitadas estão disponíveis no site agora. Então, como vocês viram aí, né? Tipo, a chave de avaliação limitadas estão disponíveis no site agora. Tipo, vai estão limitando, pessoal, porque é muita gente querendo jogar, é muita gente querendo testar, tá? Agora, eu não sei se com essa nova chave tá funcionando a conta do Google e Facebook já, tá? Mas eu não tenho certeza, não posso dar essa, falar pra vocês se tá funcionando ou não. Eu sei que é com a conta do treinador clube de Pokémon GO tá funcionando, tá? Então, ó, visite nosso site e se inscreva-se para obter sua chave de avaliação exclusiva gratuitamente. Isso daqui que me preocupou um pouco, porque gratuitamente. Então, pode ter sim uma versão de graça, na versão que a gente vai usar para assistir propaganda e tudo mais, mas eu tô acreditando que esse aplicativo pode ser pago, pessoal. Não sabemos o valor ainda, mas pelo que eles estão fazendo, pessoal, ou eles estão só testando ali, ou é o Google Tradutor aqui que tá falando gratuitamente. Não sei, não sei o que dizer para vocês aqui nessa parte, mas pode ser sim que o aplicativo pode ser pago, galera. Não sei te dizer para vocês com certeza ainda, tá? Vamos ler aqui a mensagem pra gente entender um pouquinho melhor, tá? Mas se você tiver alguma novidade, comenta no chat que já já comenta no chat que eu já vou estar lendo junto com vocês também, tá? Sentimos seu entusiasmo agora e gostaríamos de explicar algo aqui. Beleza, eles vão explicar, então tudo bem. Primeiro, acabamos de lançar algumas chaves beta. Espero que você tenha entendido. Beleza. O que eles vão lançar uma chave beta. Pessoal, deixa eu abrir aqui mais uma aba. Beleza? Vamos aqui no site para mim lendo e explicando para vocês o que eles estão fazendo. Beleza? Eles lançaram a versão. A versão tá ainda a versão beta, né? A versão 1.0.16 e a versão do Pokémon GO atualizou, né, para a versão 0.173.2. Por isso que eles lançaram a nova atualização também, tá? Beleza. Se você descer um pouquinho aqui para baixo, tem aqui, ó, teste grátis, R$ 0. Então, como vocês estão vendo ali, R$ 0. Então, significa que vai ser assim pago esse aplicativo, tá? Pelo que tá aqui, já tá indicando que vai ser pago. Por enquanto, tá R$ 0 ali, mas em breve, R$ 0 não, US$ 0, né? Pelo símbolo ali vai ser dólar, tá? Então, por enquanto, depende, se o dólar for muito alto, a gente vai se ferrar muito, porque o dólar tá valendo mais do que ouro, você tá doido? Tá, beleza. Chave de teste beta. Ativação de um dispositivo. Então, com essa chave aí, você vai conseguir ativar o seu celular a conseguir rodar, mesmo que ele não esteja aí no teste beta, né? Porque tem vários celulares aí que estão rodando já, né? Só que com a conta de treinador Pokémon, tá? Não sei se com a chave. Alguém aí no chat conseguiu pegar a chave? Porque a chave ficou limitado aqui por um tempo, depois fechou e eu não tava online, eu não tinha como avisar vocês, infelizmente, porque eu tava trabalhando. Beleza, pessoal? Então, aqui tá escrito inscreva-se. Vamos clicar para ver o que que acontece. Beleza. Aqui tá falando fora de estoque. No momento estamos sem estoque deste item. Portanto, os pedidos foram suspensos até que mais estoque esteja disponível. Para maiores informações, entre em contato conosco. Beleza, eles estão falando para entrar em contato com eles. Eu vou tentar entrar depois para ver se a gente consegue uma chave dessa para a gente fazer um teste no celular aqui, né? Para ver se meu celular vai ser de boa para rodar. Beleza, o Cláudio Rodrigues falou que eu consegui a chave. Beleza, então, Cláudio, como é que é essa chave aí? Me explica um pouquinho melhor para nós. O seu celular estava rodando a beta ou não? E com essa chave agora está rodando a beta? A live está travando muito. Pablo Vieira, verdade, galera? A live está travando muito mesmo? Se alguém puder me dar um feedback aqui, pessoal, pelo amor de Deus. Não é possível que a live vai travar. Deixa eu só ver se está certinho aqui. Alguém, por favor, me dá um feedback. Comenta se a live está de boa ou não, se está travando ou não. Só para mim arrumar aqui. Tá, a live está normal. Sim. Ixi, está travando muito. Calma aí, o que será que é então? Deixa eu tentar ver o que que é aqui, pessoal. Calma aí. Sim, tá dando umas travadas. Deixa eu só fazer um teste aqui, pessoal. Calma aí. E agora?
Tá, eu tô testando aqui, pessoal. Calma aí, vocês vão ouvir. Vão ouvir minha voz duplicada. Ah, pra mim tá normal, pessoal. Não sei aí o porquê tá travando. Valeu, CWB. Valeu, seja bem-vindo, mano. Valeu aí. É verdade? Então calma aí, mano. Deixa eu só arrumar isso daqui. Agora não travou mais. Então, que bom, tomara que volte ao normal aí. Beleza, vamos voltar então ao assunto. Pessoal, qualquer coisa, tá? Pode comentar no chat, tá aí, se tá travando ou não, pra gente arrumar aqui, tá? Vamos lá. É, então, pessoal, eu não consegui pegar a chave, infelizmente, tá? Porque eu não tava online e já acabou pelo que parece, tá? Vamos voltar aqui. Aqui tem mais sugestões, né? Questões e ideias, se vocês quiserem fazer perguntas, falar alguma coisa sobre a chave e tudo mais. Mas infelizmente, pessoal, vai ser pago esse aplicativo, tá? Pelo que indica aqui. Mas vai ter um teste grátis aí, né? Por enquanto o pessoal tá usando aí, tem alguns aparelhos que está conseguindo rodar. Se você quer saber se o seu aparelho é compatível ou não, pessoal, é só você clicar nesse botão aqui onde está escrito baixar, tá? Deixa eu identificar aqui para vocês. Esse botão aqui onde está escrito baixar, é só você desinstalar o Pokémon GO que você tem instalado no seu aparelho e instalar essa versão aqui, tá? Essa versão já vem com Fly GPS e você consegue ver se o seu celular vai ser compatível ou não, beleza, pessoal? Então, vamos lá voltar aqui para o Google Tradutor. Eu acho que eu parei na segunda, né? Beleza, então vamos continuar aqui a nossa leitura. Tá, segundo, né? Como você sabe, nosso servidor foi sobrecarregado para processar todos os pedidos. Então, como eu estava falando para vocês, já limitaram porque eles não estão conseguindo testar muita gente aí no servidor deles, né? Essa beta está muito limitada justamente por causa disso. Mas esse novo Fly GPS, ele é muito bom, pessoal. Eu vi muita gente falando dele e gostaram pra caramba. Acharam muito melhor que o Vemos, com certeza, né? Porque apenas o aplicativo do Pokémon GO você vai estar utilizando. Nada de emulador, nada do tipo. Então é muito melhor, com certeza. Continuaremos melhorando o desempenho do servidor nas próximas semanas. Né? Eles vão melhorar, com certeza. Né? Eles vão aumentar para mais pessoas conseguirem testar. Mais chave beta serão lançadas nos próximos dias, de tempos em tempos. Fique atento e verifique o site novamente. Então, pessoal, fiquem atentos no site, tá? Todo dia vocês dão uma olhadinha aí pra ver se tem mais chave pra vocês conseguirem estar testando no seu aparelho, tá? Mesmo que ele não seja compatível com a beta, com a chave ele vai ser compatível, tá? Isso daqui é tudo, galera. Isso daqui é tudo lá do grupo oficial do aplicativo, tá? Não é nada que eu tô pegando de internet, nada do tipo, tá? Já é oficial deles isso daqui, tá? Por isso que eu tô lendo aqui pra vocês. Vamos lá, eu parei na terceira, quarto. Se você concluiu o processo com êxito, mas não encontrou nada em seus produtos, serviços, faça login na sua conta e visite os produtos, serviços novamente para verificar se há uma chave agora. Caso ao contrário, não se preocupe, você ainda poderá obter uma chave de avaliação mais tarde. Então, isso daqui já era o que eu queria saber mesmo. Então, mais tarde a gente vai poder sim testar, tá? Daqui a alguns dias, né? Ou não sabemos quando, na próxima atualização talvez, eles vão lançar aí, ou assim que eles arrumarem, eles vão estar lançando aqui diretamente aqui no site aqui, tá? Vou deixar o link para vocês aqui na descrição. É o site do PG Sharp, beleza, pessoal? Então, vamos ter sim, com certeza, mais chave pra gente testar aqui de graça. Mas assim que tiver tudo certo, eles conseguirem tiver rodando muita gente conseguindo testar a beta aí, com certeza sim eles vão colocar esse aplicativo aqui pago, né, pessoal? Eu espero que, se eles cobrar pelo aplicativo, eles não dão ban na conta do pessoal, né? Porque se eles quiserem cobrar e o pessoal estiver tomando ban por causa do aplicativo, aí vai ser muita sacanagem, né? O que vocês acham? Um salve, Edson Leite. Salve, seja bem-vindo aí, mano. Pessoal, então, ó, o que eu achei do aplicativo? Eu não tô gostando dessa parte dele ser pago, hein? Dessa parte dele ser pago eu já não tô gostando muito, não, hein? Vou perder o dia do hábito da comunidade por causa da quarentena. Pessoal, não se preocupe, tá? Dar pra jogar em casa, tá? Esse evento aí, usando incenso, tá? Eles vão dar 3 incensos e é pra
a gente conseguir jogar em casa esse evento aí, tá? É, tipo, verdade, CWB, literalmente vai ser o spoofer do Android, né? Tipo, o iOS, né? Pra quem não conhece, é um, tipo, pra quem joga em iPhone, tem um aplicativo chamado Spoofer. É o mesmo procedimento que esse aplicativo aqui. Só que lá, pro Spoofer, ó, tem a versão de graça, que a gente assiste propaganda lá e tal, não sei como é que é bem certinho, porque eu não tenho o Android, o iOS, né? E tem a versão paga, tá? Eles têm a versão paga, eles têm um grupo no Discord, o pessoal pegar uma chave, né? E conseguir usar o aplicativo do Spoofer aí, pagando, né? Eu não sei quantos dólares que acho que é. Agora eu não tenho certeza, pessoal. Eu lembro que um amigo meu falou pra mim, o Luiz Carlos. Agora eu não tenho certeza, acho que era R$ 50 ou é 60 a cada 3 meses, algo assim do tipo, tá? Eu não tenho certeza do que eu tô falando aqui, tá? Não é nada oficial porque eu não lembro agora certinho, mas pelo menos era a cada 3 meses, era R$ 60 se eu não me engano, tá? Então, pelo preço, não é, é mais ou menos bom, né? Não é tão ruim. Ali, o Gustavo falou pra mim, 13 dólares por 3 meses. Então vai dar mais ou menos isso daí mesmo que eu tô falando. Ah, mas agora como o dólar tá muito alto, né? Mas vai valer a pena, pessoal, eu acho. 13 dólares por 3 meses, se for o mesmo valor desse aplicativo aqui para Android, talvez valha a pena, pessoal. Se não ter risco de levar a banda e eles conseguirem esconder da Niantic que isso, né? Tudo bem. Não sei, não vou, fa vou falar pra vocês que vai ser bom ou não, porque o dólar tá muito alto, né, pessoal? Tem que pagar coxinha maluca. Então, pelo que indica, pessoal, por enquanto ainda vai estar de graça, tá? Não sabemos até quando ou até que dia, mas por enquanto ainda tá de graça esse aplicativo aqui, tá, pessoal? Não se preocupe, tá? Quem quiser testar, pessoal, ele tá funcionando em alguns aparelhos, tá? Lá no próprio grupo do aplicativo ali já falou que tá disponível para alguns aparelhos que não precisa de chave, tá? Não precisa de chave teste para tentar usar. Apenas o celular for compatível com o aplicativo aqui, com o aplicativo do beta, já vai estar funcionando. Mas os celulares que não são compatíveis tem que usar uma chave, pessoal. Então, por isso que eu falei para vocês que fiquem atentos no site, porque quando liberar mais chave, vocês peguem e testem o seu celular. Mesmo que ele não seja compatível com a chave, ele vai ser compatível, tá? É o Addison Leite. É 26 por mês o spoofer no iOS. Valeu, mano. Valeu mesmo aí pela. Então aumentou. É, na verdade aumentou o dólar, né? Então quando eu conversei com meu amigo lá, faz uns tempinhos atrás. Agora o dólar tá bem caro, né? Então vai aumentando, né? E eles cobrem. É tipo em dólar, né? Como vocês viram ali, ó. Tá 0 dólar por enquanto. Vamos lá. Tomara que eles consigam expandir mais aí para mais pessoas conseguir testar para ver se vai valer a pena ou não, né? Mas pessoal, ó, que eu vou falar para vocês? O risco disso daqui da ban, pessoal, vai ser gigantesco, porque quem usa o ASI, o spoofer, muita gente do spoofer passou pro Android, passou justamente por causa do ban. O pessoal lá veio com do spoofer usando a conta no Android de boa. Tipo, levou 30 dias lá e muita gente começou a usar root, usar o no Android, usar a conta que tava usando o iOS de boa, só que daí com o root. Aí já meio que agora, né, acho que não é tão fácil assim eles detectar, né? É, beleza. É, Rafael Monteiro, obrigado mesmo pela donate, mano. Obrigadão mesmo, hein, mano. Rafa, que horas da manhã começa a Comunidade Day na Nova Zelândia? Amanhã é. Peraí, hoje é quinta, né? Eu tô meio por fora aqui, que dia que é hoje? Agora não sei se é quarta ou quinta, mas acho que hoje é quinta, né? Não, hoje é quinta-feira. Beleza, começa amanhã, mano? Deixa eu ver. Começa. Ai, mano. Peraí, que agora tô meio por fora do horário de lá agora. Aqui são 1 hora em ponto. Pessoal, acho que. Eu não tenho certeza, mas começa acho que às 7. 7 da tarde. Ó, pessoal, quem quiser jogar o dia da comunidade amanhã, tá? Amanhã, lá pelas 7 da tarde, já vai estar funcionando lá, tá? Quem quiser jogar já. Só que eu não tenho certeza se é 7 ou é 8 da noite. Não tenho certeza, pessoal. Não. Mas é, mano, amanhã na parte da noite já tá rodando já. Já tá. Você já pode estar jogando lá na Nova Zelândia, né? Não se preocupe. É a partir das 20?
Ah, então em partir das 8, tá? Valeu, CWB. Então eu tava meio por fora, eu não sabia se era 7 ou se era 8. Mas valeu, então é 8 horas, Rafael Monteiro. Beleza? A partir das 8 horas, pessoal, amanhã, quem quiser já começar a jogar o Dia da Comunidade, vou passar algumas dicas pra vocês. Vamos lá, vamos lá. Muito importante, tá? Ó. Ah, pessoal, no aplicativo do IV100, você baixa na Play Store, só você escrever IV100, tá? Ó, esse aplicativo aqui, pessoal, eles dão coordenada para vocês de Pokémon 100%. E tem muito Pokémon do Dia da Comunidade aqui, tá? Tipo, vai ter muito Abra. Se vocês quiserem, pessoal, se vocês quiserem pegar, tá, pessoal, aqui algumas coordenadas usando o aplicativo do IV100, vocês vêm aqui e pegam, tá, pessoal? Porque vai ser muito bom para quem quiser evoluir Pokémon 100%. A cada 2 horas e 5 minutos você consegue vir aqui pegar um Abra 100%. É o que eu vou estar fazendo também, tá? Amanhã, como eu vou estar trabalhando nesse horário a partir das 20, mas cedinho, logo no sábado de manhãzinha, eu já vou começar a fazer live aí pra gente conseguir aí muitos Pokémon aí Shiny, né? Muitos Abra, né? Porque vai ser um Shiny bem raro. Já é um Shiny muito raro, mas a partir do dia da comunidade, né, ele não vai ser tão mais raro assim. Mas mesmo assim, com o tempo aí ele volta a ser raro novamente, porque não é todo mundo que vai conseguir jogar o evento do dia da comunidade, né? Ou não é todo mundo que talvez consiga pegar muito Shiny e tudo mais, né? Então, usa o aplicativo do IV100 para vocês pegar e abre 100%, tá? O aplicativo do IV100 é para vocês pegar Pokémon 100% de IV. Outro aplicativo que vocês podem estar utilizando também é o aplicativo aqui do WeCat, tá? Porque você pode vir aqui e pegar os melhores Pokémon que tem perto de vocês, onde você estiver jogando, tá? Exemplo, eu tô jogando aqui agora. Onde que eu tô jogando? Acho que eu tô jogando na Espanha, tá? Budapeste. É, aqui é um local muito bom. Sempre tem algum Pokémon muito bom de IV perto aqui. Que nem agora tem aqui um Lillipup aqui com IV 84, tá? Em destaque ali em azul, né? Se tiver em destaque vermelho, vai ser Pokémon 100%. Se tiver em destaque em verde, vai ser Pokémon aí, 90% mais, tá? Então, azul é 80 mais, verde 90 mais e vermelho é 100% de IV. Então, certeza, né? Se vocês usarem esse aplicativo, vai aparecer muito Abra aqui. A partir de amanhã vocês podem estar usando o aplicativo do ECAT, tá? Vou deixar o link dele aqui na descrição da live, tá? Tá aí, tá escrito radar. Vou deixar o aplicativo da IV100 também para vocês também estar utilizando, tá? Para quem quiser utilizar. São uns aplicativos muito bons, tá? Para vocês estar utilizando no dia da comunidade. VT Costa, salve, seja bem-vindo. Ai, ai. O Togepi tá saindo novo de 2 km? Acho que agora não, né? Era só no evento mesmo, mano. Salve Vinícius Derby. É, mano, é nóis, mano. Seja bem-vindo aí, mano. Marcos, salve, mano. Existe Jolteon Shine? Não, Matheus. Eu tô até com a tabelinha aqui na frente, porque eu vou jogar o evento agora. Então, João, peraí, galera, quem conseguiu pegar a chave aí, por favor, me comenta aí. Tá funcionando no aplicativo aqui do novo FlyGPS para Android? Tá funcionando a conta do Google e Facebook com quem tem a chave teste aí, a chave aí? Quem conseguiu pegar aqui no site a tempo, né, antes que eles tirassem? Só me comenta aí pra mim. O Patrick Lemes falou que tá sim. Tá mesmo, mano? Que da hora. Então, com a chave, pessoal, estão conseguindo testar aí. Só que não tenho certeza, mas o pessoal tá falando que. Ah, não, só conta PTC. Ah, tá, então beleza. Só conta de treinador Pokémon, né? Treinador Clube, né? É, eu sei, pessoal, que quem tá conseguindo testar a beta sempre sem a chave, né? Com o celular compatível aí, tá conseguindo usar a conta PTC, né? Conta treinador Clube, que é a conta do treinador Pokémon, né? Aí, quem pegou a chave aí também, eu acho que vai continuar testando ainda por enquanto aí a conta de treinador clube, né? Só que daí com o seu celular aí, mesmo que não era compatível com a beta, tá? Porque com a chave ele fica compatível. É algo assim que eles fizeram, tá? Eles estão fazendo isso justamente para cobrar. Com certeza vai ser assim para cobrar, tá, pessoal? Então, por enquanto que tá teste grátis, 0 dólar, mas com certeza eles vão cobrar assim pelo aplicativo, tá? Não é à toa. Sei não, pessoal, ficou até meio estranho. Ó, fechou. Encerraram o aplicativo do. Encerraram o aplicativo do Vemos, né? Fechou. Eu não sei não se não foi meio que de propósito isso, hein, pessoal. Tá muito suspeito. Porque, ó, o aplicativo do Vemos funcionava perfeitamente. Eles fecharam por um tempo. Depois lançaram isso daqui. Beleza.
Aí, tipo, aí aqui eles vão cobrar, né? No aplicativo do Vemos era tudo de graça. Não sei não, pessoal. Vai que é um. Vai que esse aplicativo aqui é do aplicativo do Vemos também. Ou tem alguma parceria? Não sei, pessoal. Pra eles querer cobrar assim, fazer um aplicativo igual do iOS, algo tem estranho aí nessa parada. Eles também fizeram a mesma coisa que o Vemos. Criaram um grupo no Telegram, o Vemos também tem, tudo mais. O Vemos também tinha um grupo, tem um grupo no Telegram, né? Que era um novo, o outro Fla GPS para Android. Fizeram o mesmo esquema que o Vemos. Sei lá, pessoal, meio estranho isso daí. Receber tem alguma parceria aí para eles terem não querer mais atualizar o aplicativo do Vemos para rodar o Fla GPS para soltar esse daqui. Matheus, se o Vemos voltar, você vai fazer vídeo também? Com certeza, pessoal. Não vou parar, tá? O aplicativo do Vemos, pessoal, faz um tempão, mais um tempo mesmo aí, acho que mais de um mês já, né? Mais de um mês, eu acho. Não tem atualização nenhuma. Eles não estão atualizando. Eu não sei o que aconteceu com a empresa deles. Pararam de trabalhar, eu não sei o que aconteceu por lá. Nem sei de onde que é o aplicativo do Vemos. Não sei se é da China ou se é da Europa. Sei lá de onde que é, pessoal. Sei que eles não atualizaram mais o aplicativo do Vemos. E bom, ainda tem esperança que o Vemos pode voltar sim, tá? Vai voltar a funcionar aí o Fly GPS. Mas temos que esperar sair atualizações, tá? Defeat da ban, pessoal. Meu amigo tomou 7 dias. Não dá ban, pessoal. Na verdade, Defeat é perigoso sim dar ban sim, pessoal. Pelo menos o aviso ele é perigoso dar. Eu uso aqui o Defeat, pessoal. Como vocês podem ver aqui, é o Defeat. E o Google Defeat aqui, ó. Eu uso ele sim, tá, pessoal? Mas não dá nada, pessoal. Ó, pessoal, é risco de tomar ban, vocês vão tomar, tá? Não se preocupe. Se vocês estão usando o Fly GPS aí, vocês têm risco de levar ban. Não adianta vocês ter medo. Ah, vou ficar com medo de tomar ban agora. Não adianta nem ter medo, tá, pessoal? Se vocês estão usando algum tipo de Fly GPS, o risco de tomar ban vai ser enorme. Peraí que já. Nossa, itens. Já lotou aqui. Calma aí. Pokémon tem bastante espaço. Tá, eu tenho 1.000. Eu vou ter que comprar mais espaço aqui, peraí. Espaço para bolsa. Eu vou guardar aqui 600. 600 moeda aqui, porque eu quero participar aqui embaixo da tarde do Raid. Porque eu preciso chegar no level 30. Então, level 30. Level 31, na verdade. Eu tô no level. Tô no level. Deixa eu ver. Tá, eu tô no level 30 agora. Pra me chegar no level 31, falta pouquinho. Então, eu vou guardar aqui alguns passes, vou comprar e vou estar batalhando aqui nas raids daqui a pouquinho, ativando o Luke Egg, né? Muito da hora, tá, pessoal? Então, tem muita coisa pra gente fazer aqui hoje. Tem um evento pra gente estar jogando aqui que eu não joguei ainda. Joguei bem pouquinho desse evento aqui. Vai brilhar? Não brilhou? Aceita meu presente. Beleza, Vinícius. Acho que tá ali. Na verdade, limitou já, pessoal. Hoje eu aceitei muito presente. E presente eu não tô conseguindo aceitar mais hoje, tá, pessoal? Mas eu não sei se de madrugada eu já consigo. Não sei que hora que eu vou conseguir novamente. Agora há pouco eu tava abrindo presentes aqui. Ó, eu não tô conseguindo abrir mais. Deixa eu ver. Ó, limite diário alcançado. Volte amanhã para tentar mais. Por isso que eu não tô conseguindo abrir presente mais, tá, pessoal? Mas, ó, mandem solicitação de amizade quem quiser mandar pra mim, tá? E mandem presente que depois eu vou estar abrindo, tá, pessoal? Pode mandar aí, tá? Deixa eu mostrar meu código novamente pra vocês. Esse daqui é meu código, tá? Marcos, é nóis, mano. Um salve para o povo lá de Rondônia. Da hora, hein? Valeu pela presença aqui na live. Muito mito aí. Vamos jogar PS4 até sair um Fly definitivo? Pois é, mano, é o jeito, hein, Vinícius? Faz uns 3 dias, eu acho, 3 ou 2 dias que não entro no PS4 pra jogar. Tem que jogar lá um pouquinho mais. Douglas Rocha, um salve, seja bem-vindo e valeu pela presença de todos aí. Galera, quem tá chegando agora aí, por favor, tá? Deixa seu like, tá? Seu like é muito importante e ajuda muito o canal, tá? Então deixa o like pra estar ajudando aí, tá, pessoal? Assim que tiver mais novidades sobre o Fly GPS, eu vou trazer aqui pro canal, não se preocupe, tá? Mesmo que seja em vídeo ou em live, eu vou conversar a respeito aqui com vocês, tá? Não se preocupe.
Por enquanto aí o Vemos está offline, não saiu nenhuma atualização pro Vemos faz um tempo, tá, pessoal? Então era para sair aí, para talvez pode voltar a funcionar o Flash GPS por lá, mas tem que esperar sair a nova atualização. Saiu a atualização pro Pokémon GO, né? A atualização aí é 173.2, que voltou a funcionar o Pokémon GO Plus finalmente. Aleluia! Eu achei que eles não iam deixar funcionar o Pokémon GO Plus justamente agora no dia da comunidade. Eu achei que eles fizeram meio que de propósito, mas não, voltou a funcionar. E como vocês podem ver, já estou usando aqui Pokémon GO Plus. Pra quem não sabe o que é Pokémon GO Plus, Pokémon GO Plus é um aparelhinho que você compra e ele gira o Pokéstop e captura Pokémon automaticamente, sem precisar fazer nada, tá? Então isso facilita muito. Já peguei 5 fibras Shine hoje. Ai, vocês são muito soltudos, na moral, hein? É isso aí, CWB. Estamos aqui em Saragossa, na Espanha. Valeu, Iago98. Mandei pedido aí. Mandei presente, tá, pessoal? Mandei o pedido e mandem presente pra mim, pelo amor de Deus, tá? Manda aí. Conto com a ajuda de vocês aí, pessoal. Que eu vou estar abrindo, tá? Eu quero fazer novas amizades ali, fortalecer a amizade pra mim ganhar XP, pra mim conseguir subir meu livro, meu level cada vez mais rápido, né? Porque quem não sabe, né? Pra quem já sabe, eu tomei ban ó, dias atrás aí na minha outra conta, né? André Luiz, o PG Shark tá em teste ainda? Sim, ainda está em teste, tá? Mas tá em teste beta por enquanto. Mas assim que sair o oficial, vai ser muito bom, pessoal. Eu só não gostei que vai ser um pouco meio que pago, né? Mas se o preço for razoável, aí vale a pena. Mas se não for, aí complica. Deixa eu aceitar a aceitação de amizade de quem já mandou, tá? De quem não mandou e ainda quiser mandar, pode mandar, tá, pessoal? Vou estar aceitando. Ixi, eu acho que já vai lotar já aqui. Eu vou por ordem aqui, tá, pessoal? Nossa, tá muito... Eu vou aceitando, pode ir mandando presente, tá? Pelo amor de Deus, pessoal, manda aí presente aí. Eu acho que vai lotar, se não me engano, no máximo 200, né? De amigos. Já tem 73 pedidos. Eu vou aceitar uns lá de baixo dos que mandou hoje. Ou fica em cima. Agora não sei se fica em cima ou fica embaixo. Eu acho que fica em cima, eu acho. É hoje, tá aqui hoje. Então deve ser esse de cima mesmo. Deixa eu só conferir. É. Fica em cima. Acabei de ver aqui. Há dois. Há mais ou menos 2 dias. Então volta lá. Então esse aqui são os fãs que mandou hoje. Eu vou aceitando, pessoal, e vou mandando presente, pelo amor de Deus. Eu não tenho como mais, pessoal, porque já meu limite diário já foi alcançado. Mas assim que eu puder, eu mando e recebo também, tá? Vamos aqui até lotar aqui. Daí os que não, tipo, os que já mandou e eu não consegui aceitar hoje, depois eu vou ver quem vai mandar presente ou não. Os que não mandar, eu tiro e coloco mais pessoas, tá? Não se preocupe. E aí, galera, tão animada pro dia da comunidade? Sabadão? Sabadão não, né? Pra quem usa o Flash GPS, amanhã já começa. Amanhã já começa. Deixei mais vagas aqui. Pessoal, eu não vou mandar presente, tá? Porque olha aqui, eu não consigo abrir nem ver agora, porque ó, fala aqui que meu limite diário foi alcançado, ó, limite diário é alcançado. Volte amanhã para abrir mais presentes, tá? Então depois eu gosto de receber o presente e já enviar em seguida, tá? Então pode mandar presente para mim, tá? De quem eu já aceitei a amizade, e assim que eu puder eu vou estar aceitando, tá? E retribuindo também, tá? Não se preocupem. Amanhã já ou sábado? Emanuel, tipo assim, ó. Amanhã na Nova Zelândia. Na Nova Zelândia, amanhã, a partir das 8 horas, já tá rolando o dia da comunidade. Porque na Nova Zelândia já vai ser sábado, tá? Porque na Nova Zelândia é um dia mais do que aqui no Brasil, tá? Então por isso que lá vai ser. Já vai estar funcionando o evento do dia da comunidade lá, tá? Então, ó. Quem usa Flash GPS dá pra aproveitar
sexta, a partir das 18 horas. E vai até domingo, né? Vai até sábado de madrugada, eu acho. Por causa do... Se vocês souberem usar, né? Eu vou mandar a tabelinha pra vocês no grupo depois. Do horários e dos países que vocês não podem estar utilizando aí. Pra vocês jogar o dia da comunidade, tá? Então eu vou jogar. Pretendo jogar na Nova Zelândia. No horário do Brasil. No horário lá do Pier 39, né? São Francisco. Lá da China. Tem como você usar vários horários pra você conseguir aproveitar mais e mais o evento do dia da comunidade com o Fly GPS, né? Usando o Fly, né? Mas infelizmente pra quem não tá conseguindo usar o Fly ainda, vai ter que jogar em casa. Vai ter que jogar só no Brasil aí do horário das 11 às 6, eu acho, da tarde. Ou das 11 às 5, não lembro. Guilherme, eu te mandei o convite na última live, mas você não aceitou. Calma aí, Guilherme, eu tô aceitando aqui, tá, os pedidos ainda. Deixa eu aceitar mais aqui. Talvez o teu vai estar aqui, então, no meio. Beleza? Acho que, Gui, ó, tem um Gui aqui, não sei se é você ou não. Gui1223N5. Deu erro aqui, não sei porquê. O pedido de amizade não existe, como assim? Ó, Gui Filho. Esse Gui Filho. Alguns aqui tá falando que não existe pedido de amizade. Jogo bugado. Mandem presente, galera. Mandem presente pra mim, por favor, tá? É, foi o que eu imaginei, tá? Minha lista de amizade já está cheia, tá? Mas, tipo, depois, quando eu conseguir enviar e aceitar presente, eu vou estar conferindo, tá? Ver quem mandou presente, quem está jogando ainda, né? Quem está mais ativo. Quem mandar presente pra mim, eu vou estar aceitando e vou retribuir também. Aí, os que não mandar e eu aceitar a solicitação, aí eu vou tirar pra adicionar quem tá jogando e quem quer continuar jogando, né? Porque muita gente aí, eu vi que tava meio brabo, meio... Porque não tava conseguindo jogar e parou, meio que parou, né? Até surgiu o novo Fly. Mas, pessoal, tá vindo esse novo Fly aí. Infelizmente, vai ser pago, tá? Mas, por enquanto, ainda conseguimos usar aí na versão de graça ainda, por enquanto, tá? Mas tomara que tenha a versão de graça e a versão paga, né? Aí vai ser de boa. Deixa eu só ver se eu não peguei nenhum Shine aqui com o Pokémon Go Plus. Deixa eu só conferir aqui. É, por enquanto eu tô com 9 Shine. Beleza, vamos tentar ver se a gente consegue pegar Shine aqui hoje nessa live, né? Tomara que sim, né? Vamos jogar aqui pra caramba, né? Pra tentar pegar. Pessoal, não sabemos quanto que vai ser pago, o valor que vai ser ainda cobrado pelo aplicativo, tá? Ó, muita gente vendo presente. Obrigado eu mesmo, tá, pessoal? Obrigado aí, tá? Prometo pra vocês depois, quando eu puder, eu vou estar aceitando, tá? Agora, infelizmente, não posso. Vou tentar pegar um Fibra Shine, né? Vamos ver se a gente consegue. Bem que poderia vir, né? Eu também aqui podia vir, né? Elimise, não vem. Vamos lá, deixa eu... Ó, pessoal, eu tenho aqui agora... Deixa eu ver aqui. Eu tenho... 600 Pokécoins. O que eu posso fazer? Deixa eu ver aqui as batalhas de Raid. Como é que estão? Cliquei no lugar errado. É nos Pokémon, calma aí. É na parte de baixo, tá? Vamos ver aqui, batalha de raid. Deixa eu ver aqui, tem de Marowak aqui, muito bom. Ó, tem do Raichu, interessante também. Ligar agora isso daqui, né? Com certeza. Eu vou estar batalhando, tá? Deixa eu só colocar pra andar aqui automático, pra facilitar um pouco pra mim. Eu tenho preguiça de ficar segurando esse botão aqui. Por que meu Pokémon Go Plus desligou? Calma aí. Luiz Fernando, como você está jogando? Pessoal, pra quem não sabe, tá? Eu tenho root no meu aparelho. O pessoal que tem root, pessoal, consegue jogar normalmente, tá? Pra quem tem root, não para, tá?
Fly GPS não para. Porque a gente depende somente do aplicativo do Pokémon GO. Quando sai a atualização, a gente já consegue utilizar novamente. Ai, bom. Achei que ia vir um shinyzinho. Eu não tenho presente. Pessoal, pra quem não tem presente, tá? Não se preocupe. É, pode enviar amanhã, tal, quando vocês pegar, tá? Não se preocupem. Rafa, vai dar pra mim fazer o dia da comunidade de casa, sem incenso, sem pagar? Ó, mano, vai ter incenso de graça, tá, na loja. Vai ter 3 incensos, se eu não me engano, tá? 3 incensos, não, se eu não me engano não, é com certeza, 3 incensos e vocês vão conseguir de graça aí. Não se preocupe, tá? E vai dar pra jogar em casa sim, tá, pessoal? Eu vi um... Ah, Niantic, que hoje soltou um vídeo lá no Twitter deles, dá uma olhadinha lá. É um vidinho bem rapidão lá de mostrando os Pokémon aparecendo, os Abra aparecendo no incenso. Aparecendo um monte de Abra assim. Espero que seja isso que aconteça mesmo. E outra dica, tá, pessoal? Se vocês vê um Shiny Abra, vocês jogam melhor Pokébola, jogam melhor fruto que vocês têm. Porque o Abra é o Pokémon mais chato que você tem pra capturar. Ele é muito fujão, mano. Ele foge muito fácil. Ele é muito chatinho pra se capturar. Eu queria batalhar na rede level 5. Não tem nenhuma por perto? Sério isso? Mas esse aqui já tá bom, tá? Esse aqui já dá pra... Deixa eu... calma aí, calma aí. Ixi, não tem ninguém aqui. Daí complicou, hein? Aí complica pra mim. Sozinho não tem como. Deixa eu ver se não tem aqui um por perto. Nossa, tem um Raichu, mas tá muito longe. Mas acho que eu vou ter que ir lá, hein. É, vamos pra lá, daí a gente vai fazendo check shine já. O Raichu pra mim é uma boa. Tomara que tenha gente lá batalhando também. Enquanto isso a gente vai procurando o shinezinho, né. Felps, K2, é nóis. E aí, mano? Seja bem-vindo aí. Vamos lá, galerinha. Quem não deixou o like ainda, deixa o seu like pra estar ajudando, tá? Seu like ajuda demais, tá, pessoal? Eu quero trazer live aí agora todo dia, a partir das... De meio-dia, mais ou menos. Ou meio-dia e meia, mais ou menos aí. Até umas 3 horas da tarde. Mais ou menos esse horário aí. Então, conto com a ajuda de vocês, galera. Já presente vocês. Seu like é muito importante e ajuda muito, tá? Incentiva muito, assim, a gente a trazer conteúdo aqui pra vocês. Live, né? Eu quero fazer muita live stream aqui. Então, conto muito com a ajuda de vocês, pessoal. Se vocês puderem deixar o like, já ajuda demais, pessoal. Vocês não tem noção. Eu tenho uma raiva quando eu vou clicar num Pokémon que tá perto de um ginásio ou um Pokestop e vai no ginásio ou no Pokestop. Isso é muito chato, né? Ai, nessa que eu vou o pitch. Vamos lá, hein? Estão pegando muito shine, pessoal? Muito shine mesmo ou não? Como é que tá esse evento aí? É, Luiz, verdade. O Abra só pode escapar uma vez, senão tchau. Pois é, pessoal. Se o Abra shine de você escapar, pode ficar com medo, porque a chance dele fugir é 99% se ele quebrar a Pokébola. Tipo assim, você jogou uma Pokébola, Pokémon quebrou a Pokébola. É, o Abra, né? O Abra. Somente o Abra tem essa porcentagem alta aí. Se o Abra quebrou a Pokébola, 99% de chance dele fugir. Então por isso que é muito bom vocês usar a melhor Pokébola aí, tá? Pra ele não fugir. Vamos chegar no level 30 hoje. Oh, vamos chegar level 31 hoje, hein, Felps. Eu vou chegar level 31, acho que você está falando de você. Da hora, pessoal, é muito bom você chegar no level 30. Porque level 30 é muito bom porque você consegue pegar Pokémon 100% de IV, tá?
É, a live vai ficar gravada? Sim, Luiz Fernando, a live vai ficar gravada, tá? Vai ficar aqui no canal, tá? Pra depois quem quiser ver aí as novidades que eu falei aí sobre o novo Fly GPS, é só vocês assistirem no começo, tá, pessoal? Assiste do começo que vai estar tá aí pro, no canal, tá? Não se preocupe. A minha meta pra mim pegar a Abra Shine vai ser pelo menos aí uns 20. Nossa, bem alto, né? Mas vamos ver se a gente consegue, né? E quero jogar em live, pessoal. Minha ideia é pegar tudo eles em live. Fazer live com vocês aqui. Quem puder assistir aí, eu vou agradecer muito a presença de vocês. Quem não puder, pessoal, aproveita o evento. Não pense em duas vezes. Se vocês só estão assistindo live pelo celular, joguem o evento. Mas se vocês puderem assistir por outro local, TV ou computador, e conseguir jogar em casa de boa, vou estar tá aí com vocês. A gente vai poder trocar ideia e vamos ver quantos Shine cada um vai conseguir pegar aí. Aonde que eu tava indo mesmo? Aqui, o Raichu ali. Muito bom. Finalmente, cara, eu tava tão brabo, mano, com a Niantic, eles, com a última atualização que tinha, não tava funcionando o Pokémon Go Plus. Aí dá muita preguiça, eu já acostumei a ficar pegando Pokémon automático. Ali, ó, tipo, é melhor pra mim. E Dust também vai fazendo pra mim, né? Eu já tô com 363 mil nessa conta nova. Tá bom, né? Ah, é, pessoal, outra dica também. Meu Deus, se você estiver, pessoal, isso daqui, ó. Isso daqui, pessoal, se vocês tiver pedaço de estrela para vocês usar no dia da comunidade do Abra, usem, porque vai ser muito bom para vocês pegar poeira estelar. Stardust, né, no caso. Valeu, Iago, um salve lá para o pessoal de Londrina. Precisa de root? Duda, nessa forma que eu tô jogando aqui, nesse tipo aqui, sim, tá, precisa de root. Verdade, hein? Verdade, hein? CWB. O evento do dia da comunidade agora vai ser diferente. Vai ser 6 horas, pessoal. 6 horas de evento. Vai ser bem mais tempo aí. Justamente por causa dessa quarentena, né? Que o pessoal, a maioria vai jogar em casa. Então tem que já ficar em casa e usar incenso, tá? Vamos trocar Marowak Shiny por Giratina? Pessoal, eu não tenho mais Giratina, tá? Com essa conta aqui eu não tenho. Até a Niantic desbanir minha outra conta vai demorar muito tempo. Por enquanto tem que jogar com essa daqui agora. E nem sei se ela vai desbanir minha outra conta. Rafael Game na descrição tá o link. Pois é, acabou de me lembrar. Não tá ainda, tá? Deixa eu colocar aqui o link. Do Fly GPS, né, pessoal? Para vocês ficarem atentos, tá, pessoal? Guarda esse link, salva aí, favorita aí, para vocês terem ele sempre aí. Ou vem aqui no canal que sempre vai ter aqui. Deixa eu ficar aqui perto dessa batalha de rei de level 5. Eu vou até ativar aqui um Lucky Egg, né? O pessoal vai batalhar aqui. Tomara que tenha gente para batalhar aqui. Falta eu ativar aqui. Não tiver gente para batalhar, eu vou ficar muito puto. Pra dobrar aqui o meu XP, né, que eu vou ganhar aqui. Ah, mano, brilha pra nós. Calma aí, calma aí. Olha, mano. Vai. Eu acredito, hein. Pedir, não brilhou. Eu vou capturar ele só pra me evoluir. Só porque eu ativei. Oh, fica quieto, hein. Só porque eu ativei o Luke Yang. Eu vou pegar aqui, pessoal, o link pra deixar pra vocês na descrição da live, tá? O link do novo Fly GPS para Android, tá? Ruim, que dói, né? Mas calma aí. Eu quero evoluir. Olha quantas candy eu tenho de pedir. 1449. Se eu tivesse muito pedir, eu conseguiria ativar o Lucky Egg, nossa, e farmar muito XP. Mas como não tem muito, não aparece tanto. Tem que achar um ninho de pedir depois lá no site de ninhos e dar uma olhadinha.
Vamos aqui, vai. Espero que tenha gente pra batalhar. Ah, faltava não ter, mano. Na moral, hein. Eu vou usar aqui. Falta não ter gente aqui. Daí ferrou pra mim, porque eu sou level 30 ainda. Espero que venha a gente batalhar aqui. Opa, tá vindo. Que susto, mano. Na moral, hein. Agora eu gelei, hein. Cheguei a gastar meu passe à toa. Ó, galera, acabei de colocar o link aqui, tá? Na primeira linha da descrição da live, tá? Já deixei na primeira linha. Nossa, bacana, galera. Quem que foi? Quem que foi? Entrou um amigo aqui, ó. Que da hora, que da hora. Quem que é? Não mostra. Ah, aqui, mostrou. É o Vini Derby. Ô, louco, mano. Tá jogando com Flash PS? Da hora, mano. É o Vinícius. Aí sim, mano. Já é level 37 em cima, mano. Parabéns. Alguém mais? Alguém mais? Não, só ele mesmo. Valeu, mano, valeu. Que massa, não sabia que você tava aqui não, mano. Como que você pegou a coordenada, mano? Na moral. É nóis, tamo junto, Vinícius. Passa a localização. Ixi, não vai dar tempo, mano. Já tá acabando já o tempo aqui. Não vai dar tempo de chegar aqui nunca. Nossa, que eu fiz aqui? Ah, agora não tem como pegar a coordenada pra você, mano. Porque eu tô na batalha já, vai começar. Eu não posso perder essa chance. Infelizmente, foi mal, mano, Juliano. Opa, tá falando que minha internet tá fraca, pelo amor de Deus. Diz que é brincadeira isso. Pessoal, a live tá de boa? Como é que tá a live pra vocês? Não tá travando nada. Me dá um feedback, tá, pessoal? Pelo amor de Deus. Ah, eu não gostei dessa atualização aí, porque... Tipo, a barrinha fica em cima do Pokémon. Não achei tão da hora, não. Preferia lá em cima mesmo. O que vocês acharam dessa nova atualização? Tá boa? Tá boa? Valeu, pessoal. Valeu, Iago. Valeu, Luiz. Valeu, o CW me mandou a coordenada aqui de onde eu estou jogando. Valeu, mano. Valeu, Luiz. Esqueci de colocar na descrição também da live. Mas ele acabou de mandar aí. Eu não gostei. Eu também, Val. É, não gostei, mano. Na moral, eu achei muito estranho. Tipo, em cima do Pokémon. Eu achei ridículo, na moral. Preferi ir lá em cima mesmo, lá na onde tava. Coitado, meus Pokémon são tudo fraquinho. Ai, ai. Fazer o que? Tem que usar esses Pokémon aqui. Minha conta nova, eu nem tive tempo pra pegar Pokémon bom ainda. Vou ter que começar a farmar. Usar o radar só pra pegar meu Pokémon bom. E quente também, né? Pegar os 100% e evoluir. Mas que bom como estamos conseguindo batalhar. Graças ao Vini aí, né? Valeu, Vinícius. Eu vou conseguir pegar uma Pokébola a mais, hein? Pela amizade. Vamos lá, pessoal. Não desanime, tá? Do Fly GPS, tá, pessoal? Não desanime porque... É... Vai ser de boa, tá, pessoal? Vamos conseguir sim, é... Usar no Android, tá? Por enquanto vai ser de graça, mas acredito que mais pra frente vai ser pago, tá? Infelizmente. 8 Pokébola apenas. Poderia ser 100%, né? Ixi, agora não sei qual que é 100%. Fruta rara apenas 4. Ixi, me zoou, hein? Vamos, vai, vai. Ataca. Excelente, de primeira, né? Podia ficar de primeira, vai. Ganhar um XPzinho a mais. O 100% dele é 20, 50. Nossa, Iago, valeu, mano. Então isso aqui é ruim demais. Nem eu vi.
Se perder não dá nada, então. Vinícius, eu tenho um. O Victor brilhou fibras, chupa Niantic. Ai, ai. Eu vou tentar pegar o Fibra Shine, vou aproveitar esse evento aí, os dias que faltam ainda. Nossa, agora eu joguei muito errado. Vamos, ataca. Sim, pessoal, vou ensinar a utilizar o Flash ABS com o Root com a Gisk, tá? Não se preocupe, vou fazer o vídeo sim. Eu tenho ele 100%, mas acho ele não acho ele muito bom. É, pessoal, por enquanto assim não é tão bom, né? Mas mais pra frente ele pode ficar bom, não sabemos ainda, né? Como é que vai ser o metagame mais pra frente, né? Tem Pokémon que era ruim e ficou bom. Tem Pokémon que era bom e ficou ruim. Vai mudando aos tempos. De tempo em tempo muda tudo aí. Peguei 4 Illumins e um Volbeat, né? Aí sim, CWB, parabéns. Ah, cara, eu perdi. O Pokémon foi no meio e atacou e eu não vi. Quando eu fui girar Pokéball, não deu tempo. Vai, fica no meio. Eu só gosto, tipo, de jogar se ele tá no meio. Porque eu sou muito ruim pra jogar nos cantos ali, ó. Sou horrível. Meu 98. Ah, vai pro meio. Aí, fica no meio, fica no meio. Foi errado, faltou 2 fibras. Meu Deus, CWB. Isso tudo em casa, mano, com Fly. Logo, mas vocês estão pegando tanto Pokémon assim com... em casa? Nossa senhora. Upa minha conta, por favor. Tio like, tio like, deixa o like aí. É, mano, faz é, tipo assim, eu não gosto de pegar conta de inscritos pra upar. É, infelizmente eu não pego, pessoal, justamente por causa que o pessoal fica passando a conta pras outras pessoas. Eu tenho risco do pessoal perder a conta e botar a culpa em mim. Então já não me arrisco já de pegar a conta de inscrito pra upar, tá? Isso daí, infelizmente, eu não faço. Eu acho muito errado, pessoal, vocês passarem a conta de vocês pra outra pessoa. Não façam isso, porque o risco de vocês perder a conta é muito grande. O pessoal dá muito golpe por aí. Tem que ficar atento sobre isso, tá? Vamos, fica no meio, vai, ataca. No meio ele não quer ficar. O Jonathan acabou... Ô, Jonathan, o CWB acabou de mandar coordenada pra você aí no chat. Valeu, mano, pela ajuda. Iago, 5 Shine em casa. Parabéns. Parabéns, tá jogando muito. Nossa, eu tô errando muito, excelente. Vamos, fica, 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 miserável. Ele não quer ficar, cara. Só tem mais 2 frutas raras, ele não quer ficar. Meu Deus, onde eu joguei essa... Ah, não acredito. Onde eu joguei essa Pokébola, cara? Só tem 3 agora. Carlos Félix, temos que esperar a novas chaves chegar, né? Infelizmente agora não tem como. É o novo Fly GPS, Luiz Caires. É, infelizmente tá pedindo agora essa chave aí, mas por enquanto tem que esperar, pessoal. É, consegui pegar, tá? Porque agora tá funcionando pra todos os celulares, só que agora precisa dessa chave aí pra fazer o teste na beta. Se vocês quiserem ficar atento, galera, entra no grupo do Telegram deles. Por lá, todo dia tem alguma novidade. Eles estão soltando alguma novidade lá.
Mas não se preocupe, tá? Qualquer novidade que você traz lá, eu já vim passar pra vocês, tá? Não se preocupe mesmo. Se não ficar agora, não fica mais. Na última que não vai ficar. Eu vou fazer agora esse daqui, esse lendário, e vou fazer daqui a pouco o raio-x que tá ali do lado. Se o Vinícius estiver aí, mano, quiser fazer comigo, é nóis. Victor Place, fala aí, meu parceiro. Como a gente consegue a chave? João, tem que esperar ele soltar, tá no site. Vai estar lá no site. Vamos esperar, acho que talvez na próxima atualização, não sei. Temos que esperar pra ver quando vai sair mais chave, tá? Mas já limitou, porque muita gente tentou pegar. Consegui capturar, finalmente! Muita gente foi primeiro, mais rápido, e conseguiram pegar primeiro, mas estava lá no site deles, onde baixa o aplicativo. E ele é ruim, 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 ruim demais. Level 31, maravilha! Muito bom, hein, pessoal, muito bom. Tem um raio-x do lado, espero que tenha alguém para fazer junto comigo. Deve ter alguém ali por perto, vamos ver. Aí, Vinícius, completamos um coração de amizade, da hora, hein. Olha o Shine. Não. Ai, ai, tudo bem. Vamos lá, né? Jonathan, bora, bora. Alguém sabe se o passe de raid remoto vai poder participar de raid por dia? Pois, pior que eu não sei isso daí, mano. Sobre isso daí eu tô por fora, sobre esse passe aí. Vamos, Raichu. Diz que tem alguém pra batalhar aí, vai. Ai, tem. Tem. Minha bolsa está cheia. Como assim, cara? De novo. Só porque tinha gente pra participar ali, eu vou... Ai, mas é um azar mesmo. Mas já encheu essa bolsa? De novo. Sacanagem, sacanagem. Tem três ainda, vai. Diz que dá pra tempo, diz que dá tempo, vai. Diz que dá tempo. Meu medo é de entrar e sair, acabar, quer ver? Ah, ainda bem, tinha três ainda. Muito bom. Meu medo é de entrar e começar e eu não conseguir pegar o pessoal ali pra ajudar eu. Porque eu sou level baixo ainda, né? Então, tem que contar com a ajuda do pessoal. Eu vou usar aqui essas revival. E vou ter que comprar mais espaço, eu encho muito rápido. Você tá de brincadeira, hein? Factor, esse o novo Flash GPS é confiável mesmo? Então, cara, tipo assim, no momento, por enquanto, tá confiável. O pessoal não tá tomando banco ele nem nada. Espero que seja assim, tá? Justamente porque eles querem cobrar por isso. Ó o Vinícius de novo, mano. É nóis, tamo junto aí, mano. Espero que você consiga um Raichu Shine. Se você já não tem, né? Deve ter já, level 37. Espero que eu consiga o meu também, hein? E que venha 100% ainda. Pedindo demais, né? Tem como conectar a conta do Google? Digão Games. Ah, eu acho que no momento ainda não. Eu não tenho certeza, tá? Mas o pessoal falou que acho que não tá dando ainda não. Mas é pra dar, tá? Assim que sair do beta, é pra funcionar a conta do Google e Facebook também.
Infelizmente eu não tenho muito Pokémon que muito bom e eficaz contra o Raichu ainda. Nossa, veio horrível. 271, 1271. Acho que é 1306 o 100%. Veio muito ruim o meu. Podia vir Shine pelo menos, né? Cadê o link do grupo do... do... PG Shark? Peraí, já vou achar e vou mandar pra vocês no chat, tá? Já eu mando o link pra vocês do... do grupo lá, tá? Pra quem quiser ficar atento. É o grupo no Telegram, tá, pessoal? Ó, e entra no nosso grupo do Telegram também. Por lá, o pessoal tá sempre compartilhando novidades sobre o Fly GPS, tá? O grupo tá aqui na descrição, tá? Só você descer aí. Vai estar escrito grupo do Telegram. Tem 3.900 pessoas lá no grupo. 3.900 pessoas, pessoal. Tudo conversando sobre Fly GPS, que é o conteúdo lá do grupo, né? Tipo, é o Fly GPS. É Pokémon GO. Tipo, não vai lá com historinha de outro jogo, tá? É somente sobre o Pokémon GO, sobre o Fly GPS, sobre fazer, trocar amizade, fazer presente, tipo, enviar presente, fazer novas amizades. Entre no grupo porque tem muita gente participando e por lá vocês conseguem fazer amizade, tá? Então entra lá. Tem muita gente bacana lá. Pessoal, muita gente boa lá. Tava olhando o grupo lá. Bem da hora. Então entra lá no grupo, pessoal. Jefferson, está pedindo uma key. Pois é, só que agora tá limitado, tá? Infelizmente, eles vão liberar mais, tá? Então fiquem atentos no grupo, tá? Fiquem atentos no grupo do Telegram deles. Ou se não, diretamente no site, né? Que eles vão liberar lá no site. Vamos lá. Ir ao desafio de bônus. Espero que ele venha shine. Vamos lá, vai, brilha pra nós. E não brilhou. Tudo bem, fazer o que, né? Não é todos que vai brilhar. Sério que vai ficar me incomodando? Fica aí de primeira, Raichu, vai. Isso mesmo, Xbox brutal. Isso mesmo, é muito difícil, mano. Quem usa root, mano. Ah, eu joguei um Pokébola fora. Quem usa root, a chance de levar ban é muito mínima mesmo. Quem usa o root. Como instala? Cheguei agora. Kalila, seja bem-vindo aqui à live. Primeiro link na descrição tá o site aí, tá? Mas, infelizmente, precisa de uma key, que é uma chave. Por enquanto, tá. Não tem a chave mais, tá? Porque eles já tiraram lá do site. Mas assim que tiver mais chave lá no site, vocês conseguem usar, tá? Mas já baixa o aplicativo, deixa instalado. Clique no primeiro link na descrição, você vai lá. Lá também vai ter a chave, né? Quando eles liberar. Mas por enquanto não tem, tá? Algumas pessoas já pegou e já acabou. Quem conseguiu pegar, tá conseguindo utilizar. Mas não é todos que tá conseguindo pegar, pessoal, infelizmente. Felps, como pega a chave? Vai estar lá no site, tá, pessoal? Vai estar lá no site. Não se preocupem. Peguei uma recompensa aqui. Muito bom. E essa daqui também. Ah. Esse aqui eu não quero nem brincando. Vai, vem shine, vem shine, vai, shine, shine. Deixa eu ver aqui, mais uma batalha de raid aqui perto. Deixa eu só ver aqui. Ó, a melhor mesmo aqui agora. Daqui a pouco vai ter uma... Daqui a pouco não, daqui a muito tempo. Mas vamos lá, vamos ficar meio perto. Vai demorar um pouco. Até nós chegar lá, a gente vai fazendo check shine. Ixi, mas falta 8 minutos pra acabar meu look egg já. Tá apenas 30 minutos hoje. Ah é, deixa eu ativar aqui meu Lucario, não, meu Riolo, né? Bem lembrado.
compensa instalar o root em celular que não tem? Pessoal, se vocês souberem instalar, se vocês souberem fazer o procedimento certo aí, compensa, tá? Vale a pena sim, pessoal. Aconselho vocês a estar utilizando o root sim. Mas pra quem não sabe, eu aconselho vocês a procurar alguma assistência, alguma eletrônica perto da casa de vocês que façam isso. E vocês pagar pra alguém fazer, porque é mais melhor e mais seguro, né? Que vocês tentar fazer e dar alguma coisa errada, né? Aonde que eu tava indo? Ali. Samuel Nunes, tem um Skarmory Shiny pra ti. Ô, louco, aí sim, mano. Guarda aí que eu vou querer. Ah, os itens já lotou. Isso daqui é muito rápido. Não sei como é que pode. Tem que comprar mais espaço aqui, não vai ter jeito. Pokémon também? Não, Pokémon também tá quase. Mas eu vou dar preferência aqui pra... pra mochila, eu acho. Deixa eu ver. Eu vou dar preferência pra bolsa mesmo. Pra Pokémon, será que eu... Não, pra Pokémon eu vou deixar por enquanto. Olha quanta chance de vir Shiny. Também não veio. Eu tô fazendo bem pouco check shine, tem que fazer mais, fazendo muito pouco. Qual a minha localidade? CWB, se tiver aí, mano, tem como você mandar pra mim aí? No chat pro pessoal? CWB, valeu, mano. Já facilitou meu trabalho aqui já. Acabou de mandar pra vocês o link do grupo do novo Flash GPS para Android, o PG Sharp. Beleza? Dá uma olhadinha aí. Só vocês clicar no link aí, você vai diretamente pro grupo. E lá eles sempre estão mandando novidades sobre chave, tá? Então dá uma olhadinha lá. Vocês vão querer uma chave pra vocês. Entra no grupo pra vocês ficarem atentos nas novidades. Eles sempre mandam lá em inglês. Você vai lá no Google Tradutor e traduz pra... é português, vocês conseguem ver o que eles estão falando, tá? E vão no site, tá? Acompanhe o site, fiquem atentos no site pra vocês conseguirem aí pegar mais chave, tá? Mais chave não, né? Pra quem já pegou, tá utilizando. Pra quem não pegou ainda, lá vai ser aonde vocês vão estar pegando. Diretamente no site onde baixa o aplicativo, tá? Onde tá esse Pokémon aqui? Opa, sumiu agora? Deixa eu ver onde ele está. Nossa, tá muito longe. Aí eu não vou voltar tudo isso, né? E você tá onde? Esse Pokémon... Nossa, tá muito longe um do outro. Esse Pokémon que tem a sombra ainda pra mim, ele é bom porque daí eu consigo... eu consigo mais experiência. Mas deixa quieto. Tá muito longe. Ah, é, torcer pra vir um Shinyzinho. Achar que é uma batalha de raid por perto. Psyduck azul? Não. Você já cliquei. Não era você que eu queria. Era esse daqui. Vai. Não brilhou? Lillipup também não brilhou. Ah, eu tenho uma raiva quando tem dois Pokémon, um perto de perto do outro. Você vai tentar clicar, acaba indo errado. Alexandre, uma mensagem acima da sua. Tem a mensagem do CWV, mano. Do Juninho aí. Ele tem aí, mandou a coordenada onde eu estou jogando, tá? Exatamente nesse local onde eu estou aqui, ele mandou. Vai, vai, brilha, brilha, brilha. Não brilhou. Também não brilhou. Deixa eu ver se o Pokémon Go Plus não pegou nenhum Shiny. Não, nada. Nenhumzinho. Nenhum.
Eu vou evoluir isso daqui só pra aproveitar o incenso, não, o Luke Egg. Que daí ele dobra o XP pra mim, né? Vou aproveitar. Tá evoluindo aqui. Deixa eu ver se tem mais, deixa eu ver se tem mais. Eu até registrei um Pokémon que eu não tinha. Maravilha. Tem mais, 2 minutos. Eu vou evoluir mais, calma aí. Deixa eu evoluir mais um aqui. Dá pra evoluir 2 ainda. Vou gastar, pessoal, pra mim aproveitar o Luke Egg. Tá acabando, tem 2 minutos ali ainda. Dá pra evoluir esse Pokémon aqui. Além de eu conseguir o XP em dobro, vai ser 2 vezes mais. Porque por causa do evento, né, que tá dando 2 vezes mais pra você evoluir. Então vai ser muito, muito... Vai ser muito XP na experiência. Mais uma vez. O que é PTC? Então, Camila, PTC é Pokémon Go Trainer Club. É conta de treinador de Pokémon, tá? É aquela conta, tipo, tem conta do Facebook e essa conta PTC. É a única que tá funcionando nessa beta aí, nessa teste da beta aí para o novo FlyGPS para Android, tá? Por enquanto é só ela que tá funcionando. É muito bom evoluir esse Pokémon. Eu tô evoluindo mesmo só por causa do XP aqui hoje. Mas eu gosto de evoluir esse Pokémon bom, né? Esses Pokémon são tudo ruim que eu tô evoluindo aqui. Mais 1 minuto ainda, mais 1 minuto. Dá pra me evoluir mais alguma coisa? Não tenho Candy aqui. O Vobit que não evolui. O Eevee. O Eevee evolui. Vamos evoluir. Fran Santos, qual é o seu Pokémon mais forte, mais raro? Olha, nessa conta aqui, ela é nova. Eu comecei essa conta aqui faz uma semana. Tem uma semana que eu tenho essa conta aqui. É, eu tomei ban na minha outra conta, foi na segunda-feira, é, passada. Então, tem uma semana e um pouquinho. É, então, uma semana e um pouquinho eu tenho essa conta aqui. Uma semana e 3 dias, mais ou menos. Ou 4 dias, não lembro. Tá, tem uma semana e pouco essa conta aqui. Eu tô com level 31. 31 que eu consegui chegar hoje. Infelizmente, o meu Pokémon mais forte... é o Arcanine, 2813. Infelizmente, porque essa conta aqui é nova, tá? Tem poucos Pokémon aqui nessa conta. Então, infelizmente, não tem muito Pokémon bom aqui ainda, tá? Raro, o meu Pokémon mais raro que eu tenho aqui é um Shiny. Que é o único que eu consegui muito bom e muito raro. Que é o Magikarp. Muito da hora. Pretendo evoluir ele com certeza para guiar Arados. Não hoje. Quando eu chegar na missão do evoluir um Magikarp, eu vou estar evoluindo. Por enquanto eu não cheguei na evolução na missão ainda. Mas eu vou estar chegando logo logo. Porque essa conta aqui é nova, né? Tá, eu andei. Eu perdi onde eu... Tinha batalha rei de level 5. Agora já perdi, nem sei onde que era mais. Vamos voltar pra lá, deve ser pra lá. Ah, já vi. Tá lá atrás. Vamos seguir reto aqui então. Juninho Mendonça. E aí, mano, beleza? É nóis. Novidades do PGS Harp. Então, ó, infelizmente agora é... O pessoal tá conseguindo testar, tá? Em vários aparelhos. Só que daí usando uma chave. Uma chave, né? Tipo, é, eles estão soltando aos poucos essa chave lá diretamente no site do... No link que tá aqui na primeira linha da descrição, tá? Que é no site onde você baixa o aplicativo. Então fiquem atentos lá, tá? Vai ter escrito lá. Inscreva-se. Deixa eu mostrar que fica até melhor. Ó, tá escrito aqui. Inscreva-se. Quando você clicar... Você vai conseguir pegar uma chave. Só que, ó, tá fora de estoque. Porque já acabou. Infelizmente, muita gente pegou, né, a chave. E quem não pegou, infelizmente, não tá conseguindo testar. Mas eu acredito que mais pra... Vão liberar mais. Eu já acabei de ler a mensagem no comecinho. Quem não viu o começo da live e quiser ver, eu falei, expliquei melhor o que aconteceu. Eu li a mensagem aqui.
Eu expliquei tudo, tá? Eu fui lá no grupo do Telegram deles, lemos aqui tudo ao vivo, expliquei o que vai acontecer, o que não vai. E eles vão cobrar pelo aplicativo, né? Como vocês viram aqui, teste grátis, $0, mas vai ser pago, tá? Esse aplicativo aqui mais pra frente. Mas por enquanto, tá de graça pro pessoal testar, pra ver se vão querer ou não estar utilizando. E antes de vocês comprar, vai ter uma teste de graça. E eles só vão cobrar quando estiver funcionando perfeitamente e não tiver em versão beta, né, pessoal? Olha, da hora, pessoal. Já estamos aí com 6 coração aqui pro nosso Riolo. Bacana. Tirar uma foto. Já tiramos uma aqui. Visitar um lugar novo. Acabou de completar aqui 2 coração. Caminhar 1 km junto. Puxa, muito tempo, hein? Começou a chover por aqui, né? Juninho, é nóis, mano. Valeu, mano. Mas qualquer coisa, olha o comecinho da live que eu expliquei melhor, tá? Agora eu expliquei meio resumido pra você, pro pessoal que não acompanhou, mas olha o comecinho da live que eu expliquei melhor, tá? Essa live vai ficar gravada, vai ficar no YouTube, tá? Depois vocês dão uma olhadinha, beleza, pessoal? Quem não viu aí. Eu explico bem melhor, tá? Gabriel Freitas, esse negócio de ban de 7 dias, eu acho que é meio que um erro da Niantic. Isso já aconteceu uma vez e pode ter acontecido de novo, tá? Mas esse aviso não muda em nada, pessoal, não se preocupe, tá? Eu já tomei esse aviso 7º dia aí e ele fala que não pode, a gente não consegue encontrar Pokémon Shiny e não mudou nada. Eu consegui pegar Pokémon Shiny normalmente. Então não se preocupem, tá, pessoal? Tá normal, acho. Esse aviso 7 dias aí. Pode continuar usando o flash GPS normalmente. Só se vocês tiverem que tomar o de 7, tomar o de 15, aí tomar o de 30. Aí vocês param. Usam a outra conta por enquanto, até sumir. Mas se você só tomou o de 7 aí, não se preocupe. Vinícius, é nóis, mano. Valeu, Vinícius Costa. Valeu, mano. Valeu mesmo pela presença aí. E obrigado, mano, por assistir o canal. É nóis. Tamo junto. Obrigado a todos, pessoal. Galera, quem tá chegando aí, por favor, deixa seu like, pessoal. Seu like é muito importante e ajuda muito o canal. Deixa o like quem puder, tá, pessoal? Deixa o likezinho, é nóis. Olha o Pikachu Shine. Nossa, imagina esse brilho. Nem na minha outra conta principal não tinha. Estamos agora com 260 likes. Obrigadão mesmo, galera. Obrigadão mesmo. Vamos tentar chegar aí a 300 likes. Quem não deixou o like ainda? 260 likes, galera. Tem bastante like já. Já estou muito, muito feliz, muito agradecido. Todo dia eu vou trazer live, tá? Todo dia, só que agora nesse horário, tá? Na parte da tarde. Não na parte da noite. Então, obrigadão mesmo, pessoal. Estamos com 265 likes já. Valeu a todos, tá, pessoal, que está deixando like aí. E isso aí, vamos lá, pessoal, vamos aproveitar aqui o evento. Qualquer novidade, galera, eu trago aqui pro canal. Não se preocupe sobre o novo Flash GPS ou sobre o Vemos quando sair uma atualização, que não sabemos quando vai sair. Tá parado ainda por enquanto, mas uma hora vem, né? Qualquer dúvida, galera, comentem no chat também, tá? Que eu posso estar ajudando vocês aí. Qualquer dúvida, pode comentar aí no chat. Pergunta, se tiver perguntas, pode fazer, tá? Quem não mandou certificação de amizade pra mim ainda, mandem, tá, pessoal? Pode mandar mesmo assim, eu sei que já lotou aqui minha lista de amigos. Mas eu vou estar aceitando o presente de quem já enviou pra mim. E eu vou estar retribuindo, aos pouquinhos, né? Porque é limitado, como você pode ver. Hoje já acabou o meu limite aqui, ó. Vou tentar abrir pra vocês ver aqui, ó. Ó, limite diário alcançado, mas assim que eu puder, vou estar recebendo e retribuindo também. E os que não enviou o presente e eu aceitei a solicitação, eu vou tirar e aceitar os pessoal que mandou aqui, tá? Vamos fazendo isso daí pra ser mais justo, né, pessoal? Quem não mandou presente hoje, não se preocupe, tá? Vou fazer isso amanhã. Então tem tempo de vocês conseguirem um presentinho pra mandar pra nós aí.
Fernando Santos, muito obrigado por aceitar. Que bom, como que era o nome? Eu que agradeço, pessoal. Agradeço mais ainda se vocês mandarem presente. Pode mandar, tá? Porque pra mim é muito bom. E pra todos vocês, né? Ainda mais nessa época de quarentena, todo mundo quer pegar presente e tal. Caio João, oi! Oi, seja bem-vindo aí. Augusto Borges, beleza, salve, um salve Augusto. Euvemos, não vai voltar, né? E quando vai dar para todos jogarem nesse novo Fly? Um abraço, valeu, um abraço, Augusto Borges. Então, cara, na minha opinião, sim, tá? O Vemos pode voltar, não sabemos quando ou que dia, mas eu acredito sim, pessoal, na minha opinião, que o Vemos pode voltar sim ainda. Mesmo com esse novo Triple Flash GPS vindo aí para o Android aí, esse, o Vemos ainda pode voltar sim a funcionar o Flash GPS quando soltar a atualização. Por enquanto não soltaram a atualização, não falaram mais nada a respeito sobre isso. Tô esperando para testar quando vir uma nova atualização para ver se vai estar funcionando ou não, ou como vai ser. E sobre o novo Flash GPS aí, eu acho que sim, é muito promissor, vai ser muito bom aí para o Android, e quando ele vai vir a ser certo assim a gente não sabe, mas acredito, eu vou falar a minha opinião, tá? Acredito que, ó, com um mês aí eles vão estar aí já com o aplicativo funcionando perfeitamente com a conta do Google e Facebook, e já vai sair sim da versão beta, mais ou menos aí um mês ainda, eu acho. Então acho que acredito até o mais ou menos lá pro finalzinho de maio, é maio, né? Nesta minha, beleza, então lá pro finalzinho de maio eles vão estar conseguindo aí fazer todo mundo conseguir estar utilizando o aplicativo deles. Porque ainda está em versão em beta, né? Tá em versão teste. Mas acredito que vai mais ou menos um mês aí vai estar funcionando para todo mundo aí, tá? Ah, vai, amarelinho. Eu tenho só um, queria mais um pra completar a família. Não deu de eu pegar no evento, não deu tempo, né? Pessoal, não adianta fazer spam, beleza? SR Jean. Tipo assim, spam no chat atrapalha muito. Eu leio os outros comentários também, pessoal. Calma. Eu vou ler nos comentários quando eu posso, tá? Desculpa, eu não consegui ler todos ao mesmo tempo, porque é muito comentário. Mas eu tô lendo assim como eu posso, tá? Sua mensagem passou, tá? Mas eu via bem rapidão ali. Foi sobre pegar sua conta pra farmar, né? Então, SR. Infelizmente, eu não pego conta de inscritos pra farmar, tá? Justamente porque eu vejo lá no grupo o pessoal trocando conta, eles passando conta pra outra pessoa jogar. Eu acho isso super errado. Vocês passam a conta de vocês pra outra pessoa jogar ou utilizar, né? Porque mesmo que seja um amigo e tudo mais, eu acho muito errado ainda, pessoal. Porque o risco de vocês perderem a conta de vocês é muito grande. Existe muito golpista. Mesmo no grupo lá a gente não sabe quem é golpista ou não, mas eu já vi muita pessoa aí roubando conta de outros, trocando conta assim e não devolvendo mais. É muita sacanagem, eu acho muita pilantragem fazer isso. Então eu já não pego conta de inscritos justamente por isso. Porque é perigoso eu pegar a conta aqui e vocês ter passado pra alguém e outra pessoa roubar a conta de vocês e ficar ruim pra mim, né? Então justamente eu não, por isso eu não pego conta de inscrito pra jogar ou pra upar, tá? A única coisa que eu faço mesmo quando eu tenho um Pokémon bom assim é sortear, trocar, doar, sei lá. Tipo Snorlax, Pokémon raro assim, mas pegar a conta assim de inscrito, infelizmente eu não pego, tá? CWB, é verdade, por isso que eu parei de jogar nas contas de pessoas que eu tava ajudando. Tipo, é ruim, cara, CWB, na moral, tipo, é bom, é legal, é legal a gente poder ajudar o próximo, assim, só que, tipo, é muito arriscado, pessoal.
Eu não tô falando assim que eu vou pegar a conta de vocês, mas é muito arriscado se vocês passam conta pra outra pessoa que talvez não seja muito confiável, vocês perderam. Eu aconselho vocês não passar conta, pessoal. Não passar porque é muito, muito ruim. Ainda mais se você tiver uma conta level alto, tipo 35, 35 pra cima, é o que o pessoal pega. Eles pegam a conta pra vender, cara. Isso eu acho muito sacanagem. Se aconteceu isso com algum de vocês aqui que estão aqui no chat, ou com alguma pessoa lá no grupo, por favor, entre em contato comigo, porque eu tenho que tirar essa pessoa que tá fazendo isso no grupo, porque eu acho muita sacanagem. Eu já vi isso, pessoal, já vi isso, eu já bani pessoa do grupo justamente por estar fazendo isso, vendendo conta no grupo, isso também já é proibido. Não pode, pessoal. Tipo, se quer vender a conta, entre em contato diretamente com a pessoa, não fica oferecendo pelo grupo, tá? Cadê meu shine? Eu não vou pegar nenhum shinezinho na live de hoje. Tem que pegar, né? Pelo menos um shinezinho, né? Estamos aí com 1h30. Bacana. Eu pausei rapidão, pessoal, só pra ler aqui uma mensagem. Opa, deixa eu ver aqui, pessoal. Ah, tá muito longe. Queria fazer o check shine. Oh, mas não tá aparecendo tanto, tanto assim, chance, né? Como no evento passado. Acho que porque no outro evento ela veio também. Nesse ela tá aparecendo bem pouco. As missões diárias, deixa eu ver como é que tá as missões. Ah, eu tenho uma raiva desse cara aqui, mano. Quando vem aqui atrapalhar. Bota contra o treinador. Isso aqui eu não quero agora. Fazer cinco boas jogadas, também não quero. Tentar achar uma missãozinha melhor. Deixa eu ver o radar, como é que tá o radar. Vamos ver o radar. Algum Pokémon muito bom por perto? Tipo, de IV bom assim, nenhum. Chansey também, só tem duas no radar, muito pouco. Deixa eu ver se mais com mais distância para ver se aparece os melhores. Nossa, são melhores aqui, sério que é um Onix? Um Onix, meu Deus, não é possível. Pessoal, quem quer usar esse radar aqui, tá? O link tá aqui na descrição. É um tutorial completo de como baixar e instalar ele, tá? É muito bom você estar utilizando ele. Funciona em vários locais do mundo, em várias coordenadas aí. Funciona até no Ibira, tá? Em São Paulo, que quiser utilizar lá. Quem for jogar o evento dia da comunidade por lá. Pra achar uns Pokémon com IV bom, né? É o que eu tô tentando fazer aqui agora, mas não tem nenhum aqui nessa região. Peraí, deixa eu ver esse Pokéstop. Se tem algum item especial em Pokéstop. Vamos ver. Ó, aqui em cima tem, peraí. Não, nada assim interessante. Fruta rara é o melhor. É, então não tem nada por enquanto assim. É bom quando tem evento assim que tem missões, quest em Pokéstop, tem como você utilizar o radar para você encontrar os Pokéstop que tem as quests especiais também. Isso é muito legal. Tá chovendo aqui, bicho. Qual é o nome desse fly aqui? O que eu tô utilizando aqui, o GPS já é chique, tá? Flash GPS quase todo mundo tá utilizando no momento. Olha o Shiny, não. Também não, né? Ah, isso aqui não tem Shiny. Volta, volta. Mas esse tem, mas não veio. Meu Pokémon fugiu, nem queria mesmo. Olha o Zubat. Ah, Zubat. Que veio vir verde? Não, não veio. Podia vir, né? Vamos lá, pra chegar a level 32, eu preciso de 500 mil de. Ah, não é tanto, não.
experiência. Achei que ia ser mais. Pra chegar level 32. Acho que dá pra chegar, eu acho. Até sábado. Acho que dá sim. Eu vou ter que fazer as missões. As missões que dão bastante de experiência, de XP, né? Ah, eu achei tão ridículo isso daqui, mano. Eu preferi o jeito que tava antes. Pra mim ficar vendo, agora eu tenho que ficar clicando. Isso aqui é muito chato. Ó, tem a missão aqui de evoluir em fibras. Deixa eu ver. Evoluir em fibras. Deixa eu ver como é que tá aqui o fibras. Nossa, preciso de 100 pra evoluir um. Além de 100, tem que andar 20 km. Meu, isso aqui complicou, hein. Vai ter que fazer, né? Não vai ter jeito. Tem escapatória. É, mais preciso do Vemos? Não, não preciso do Vemos, tá? Esse método aqui não precisa porque é o root. Esse método precisa do root. Vitor Barbosa, pra jogar com esse método que eu estou aqui, sim, preciso do celular roteado, tá? Rafa, quantos lâmpadas você já tem? Infelizmente eu tenho um só nessa conta aqui. Foi o primeiro que eu peguei hoje nessa live ainda. Primeiro Pokémon assim, lendário, raro que eu tenho nessa conta. Raro não, porque ele é ruim, né? Não achei ele muito bom, não. Rafinha Moreira, salve, mano, seja bem-vindo aí. Tirar uma foto com um companheiro? O que que vem se eu tirar uma foto? Deixa eu ver. O que que vem se eu tirar uma foto? Vamos, Riolo. Maravilha, tirei uma foto. Só pra completar a missão ali mesmo. Deixa eu ver o que que vem. O que que vem, o que que vem, o que que vem. Ah, seu estoque de Pokémon está cheio. Deixa eu descartar aqui um pouco, pelo menos uns 50. Falei 50, foi quase 60, tá bom. Opa, tô passando, calma aí. Volta. Acho que eu vou querer batalhar aqui nessa batalha de Wade. Vamos ver se tem gente pra batalhar aqui por perto. Acho que deve ter sim. O que que vem aqui mesmo? Vamos ver. Um miau. Miau de Alola. Shiny não veio, né? Infelizmente, mas tá bom. Aí vi péssimo, como sempre. Olha o Fibra Shine, vai. Não, não veio roxo. E você? Não brilhou? Ai, pessoal, tô fazendo check Shine porque eu tô doido por um Shine. Ah, não vou conseguir serar nessa live, não é possível. Tem que conseguir pelo menos um. Ah, peraí, tem dois ginásios um perto do outro. Não, não é você que eu quero. Calma. Tá do lado, calma, volta pra lá.
Victor, qual é o meu celular? Meu celular é um Xiaomi Mi 6, tá? 6 GB de memória RAM, 64 GB de memória interna. Processador, não lembro. Esqueci. Complicou, tá? Porque tem um ginásio colado no outro aqui. Tentei chegar o mais perto possível, só pra ver se consigo clicar. Vamos ver. Foi? Foi, finalmente. Nossa, tá bugado esse ginásio, hein? Olha! Tá muito zoado. Beleza. 8 pessoas já, bacana. Gabriel, como pega aqui? É, essa chave, Gabriel, você vai pegar quando eles liberar lá no site, tá? Quando eles liberarem no site, você vai conseguir pegar. Por enquanto, não liberaram, mas eles falaram que eles vão liberar mais, tá? Mais pra frente, tá? Então, é só você esperar um pouquinho mais. É, quando liberar, fica atento no site, tá? O primeiro link na descrição tá o site aí. Fique atento nesse site, vocês clicam em inscreva-se de vez em quando. É tipo hoje, confere hoje à tarde, amanhã vocês conferem novamente. Pra ver quando é que eles vão liberar mais chave, tá? O pessoal conseguir testar a beta aí. Eles fizeram isso justamente porque tá sobrecarregando o servidor deles. Eles mesmos falaram isso na mensagem lá pelo grupo do Telegram. O bom que eu achei agora usando a chave é que você vai conseguir rodar no seu celular a beta, mesmo que. Antes a beta era limitada por aparelhos, agora não. Agora é limitado por chave. Tem que conseguir a chave para você conseguir utilizar. É, canal WG. Vai ser pago? Então, na versão final eu acho que sim, vai ter a versão paga sim. Espero que tenha a versão de graça também, né? A versão que você assiste propaganda para você utilizar. E vai sim, tá, pessoal? Vai ter os dois métodos, a versão de graça e a versão paga. Por favor, me manda o Vapore. Eu só tenho poucos, tenho uns três, eu acho, só. E eu acho que o Vapore é um dos meus melhores com CP maior aqui nessa conta, infelizmente. Quando eu tiver mais, eu mando. Gabriel, não duvido virar pago aí, bancada. É, já não jogamos mais de um mês, saudade do Vemos. Pois é, hein, Gabriel Freitas. Infelizmente aí, vai ser pago, tá? Infelizmente vai ser pago sim, mas vai ter versão de graça também, tá? Não se preocupe, pessoal, vai ter a versão aí que a gente vai conseguir de graça. Ah, esqueci de ativar o Luke Egg. Ai, sacanagem. Muita sacanagem. Diz que vai vir com a gente, bom, vai. Nossa, pior que o outro. Pior que o outro, mano. Isso aqui é muita, muito sacanagem. Na moral, hein. Podia ficar de primeira, né? Pra não ficar gastando muita, muita fruta rara. Ana Clévia, se for pago, vou ficar muito triste. Tomara que tenha versão grátis. Sim, pessoal, vai ter versão grátis.
Já existe um aplicativo desse daqui igualzinho, praticamente a mesma coisa, para iOS. E tem a versão grátis e a versão paga. Eles vão ter que colocar a versão grátis sim, né? Com certeza, porque se usar a versão grátis, vai ser para assistir propagandas, para conseguir utilizar. Que é o que eles conseguem ganhar AdSense, né? Eles conseguem ganhar dinheiro com propagandas no aplicativo, né? Nossa, onde eu joguei essa Pokéball, mano? Tô muito ruim na mira, hein? Mas não se preocupe, tá? Vai sim ter a versão de graça, tá? Versão que não precisa pagar, mas você vai ter que assistir propaganda pra eles conseguirem ganhar com o aplicativo. Xabalau do Oeste, tá jogando aonde? Eu tô jogando em Saragossa, na Espanha, tá? Valeu, CW, mano. Vou precisar dar uma saída pra pagar umas contas. Daqui a pouco já volto. Tamo junto, mano. É nóis. Valeu, mano. Valeu pela força, pela ajuda aí no chat. Fica, vai, fica. Ah, não, mano. Aí está fazendo eu gastar... Ah, minhas frutas raras. Vai, fica agora, pelo amor de Deus, cara. Uma. Duas. Três, três. Ah, não é possível. Ah, não vou gastar minhas frutas raras mais, não. Vou tentar pegar na normal mesmo. Ele é ruim, a vida dele não compensa. 1991, não vale a pena não. Ó pessoal, fiquem atentos. Eu acho que, na minha opinião, amanhã eles vão soltar mais chave, tá? Mais chave pra vocês conseguirem testar o aplicativo. Então... fiquem atentos, tá? Fiquem atentos lá no site. Clique em inscreva-se pra vocês saber quando vai ter mais chave liberada pra vocês conseguirem tá utilizando lá. Tá pegando, né? Pra vocês utilizar no aplicativo. Não, não, não faça isso. Que site? No primeiro link na descrição, tá? Na primeira linha na descrição tem um link aí, tá escrito novo aplicativo, novo radar, acho que é. Não, novo Fly. É. Novo Fly GPS. Primeiro link na frente aí. Você clicar, você vai pro site. Fiquem atentos nesse site, porque lá que vai estar liberando a chave. E pessoal, pode ter certeza que tem muita gente esperando essa chave. Então, assim que tiver lá, o pessoal vai rapidão no site pra tentar pegar a chave pra tentar utilizar no site, né? No aplicativo. Então fiquem atentos. Eu não vou usar minha fruta rara nesse Pokémon com IV ruim. Se fosse um 90 mais de IV... Não, 90 mais talvez seja, mas se fosse um melhor... Um 100%, eu usaria a fruta rara, mas não vou usar, não. Vou usar minha fruta rara pro Abra, né? Porque o Abra vai ser um Pokémon ruim de capturar no dia da comunidade. Carlos, Alexandre, eu fiz o cadastro de madrugada e apareceu a chave, depois sumiu. Ah, não acho mais ela, onde está? Pois é, mano, quem pegou tem que utilizar no aplicativo, eu acho. Porque deve ser por tempo limitado também, não tenho certeza. Mas se você pegou, mano, tipo, tinha que ter guardado, tirado uma print, sei lá, pra você digitar lá no aplicativo. Se você pegou é porque você perdeu, então, infelizmente. Se você não conseguiu utilizar, você perdeu ela. Só quando liberar mais ela é pra você conseguir utilizar. Perdi o Pokémon, mas não dá nada, nem queria mesmo. Tinha um IV ruim demais. Nem pra ter um IV bom. Com a
mais chocante que um ovo de 10. Maravilha. É, pegou, já fiz o login pra registrar. Xbox Brutal, você conseguiu pegar o código? Um pouquinho meu Go Plus desligado, aí é sacanagem, hein? Vou deixar ligado ele pra facilitar, né? Tem preguiça de ficar capturando Pokémon? E ele captura automático pra mim, né? Wailan, aconteceu a mesma coisa comigo. Eu consegui pegar, mas perdi. Nossa, pessoal, vocês tinham que ter tirado uma print ou guardado, sei lá. Fazem isso, pessoal, pra vocês conseguirem pegar o código mais rápido possível. Eu não sei como é que faz pra pegar o código lá. Eu não consegui pegar a tempo também, pessoal. Não faço ideia. Mas queria ter pego também. SRGO. Esse novo flash pass que você tá usando é novo? Não, novo não é, tá? Esse aqui é o que a gente utiliza de sempre. É o GPS já é chique, eu sempre utilizei ele. Ele não é novo não, tá? Faz um tempão que já tá aí. O pessoal já consegue utilizar ele. João, então, cara, quantos Shiny eu já peguei desse evento? Infelizmente nenhum. Nesse evento aqui pra mim tá complicado, cara. Vamos ver se eu consigo pegar ainda hoje. Tentar. Tem vídeo no seu canal sobre o FGL Pro? Ainda não, tá? Mas eu estou... Vou fazer sim um vídeo também dele, tá? Mas por enquanto não tem ainda. Brilha pra nós, vai. Podia pegar pelo menos um shinezinho hoje. Pra facilitar um pouco. Deixa eu ver aqui as missões. Vença na liga da batalha. Vista aqui. Nem tô batalhando na liga. Ganhar um doce caminhando com seu Pokémon. Isso aqui é suave. Deixa eu ver como é que tá aqui. Dar guloseimas. Será que isso aqui já pode? Deixa eu ver se já pode. Não, é só quando acabar, eu acho. É, brincar juntos, que suave. Batalhar juntos, que não fiz ainda. Vou ter que fazer daqui a pouco. Eric, infelizmente meu celular não é compatível com a beta. Não consegui testar o novo Flash GPS. Mas, ó, tipo, eu tenho alguns amigos que testou e achou muito bom. Mandaram vídeo pra mim tudo, mostrando, não trava, muito bom. É, infelizmente não consegui testar ainda, mas agora, se eu conseguir pegar a chave, eu consigo testar. Porque agora eu rodo em quase todos os celulares. Só que daí precisa da chave. João,
Joguei 12 horas no feriado para pegar um Shiny do Vulpix, um Fibras e dois Eevee e um Meow. Ó, cara. Até que não foi tão ruim, cara. Pegou bastante de Shiny, mas pelo tempo que você jogou, deveria ter pegado mais. Não, mas acho que não, não. Ixi, foi muito bom, mano. Nossa, não podia nem reclamar, mano, louco. Um dia eu fiz uma live de 10 horas, esse dia pra trás, 10 horas de live. Alguns de vocês lembram, 10 horas de live. É, eu peguei apenas 4 Shine, eu acho. Foi bem pouquinho. 10 horas seguidas, sem parar. Toda hora que fazendo check Shine, clicando em Pokémon, fazendo missão e não veio muito Shine. 12 horas, você é louco. Ai, mano. Mas é, mano, eu, tipo, muita gente gosta do jogo, joga bastante, nem vi a hora passar. É, o HS Load. É, Rafa, peguei todos os Shines do evento, como você tá? The Shine. Ixi, pra mim tá complicado, mano. Eu não peguei quase nada. Peguei quase nada, não. Desse evento eu não peguei nenhum Shine ainda. Tô na sofrência aqui, tentando pegar um. Daniel, defeat da ban. Pessoal, todo tipo de flash de pesca é risco de tomar ban, tá? Qualquer tipo de flash de pesca que você tá utilizando. Ou aplicativo de torcer, um aplicativo que emula alguma coisa, é risco de dar ban, tá? O defeat tem sim risco de dar ban. Mas é um dos poucos que vão dar ban, tá? Não se preocupe. Defeat é bem, bem difícil dar ban. Nossa, o HS joga 30 minutos por dia e pega tudo Shine. Isso é muita sorte, hein? Não brilhou? Podia brilhar apenas um pra nós, né? Apenas um Shinezinho é pedir demais, né, Yodik? Pedir muito? O Eevee é o mais difícil de pegar, cara. O Eevee Shine é muito difícil, ele é branco. É um Shine muito da hora, um Shine que todo mundo quer, cara. É um Shine que se você oferecer, todo mundo vai querer pegar. Porque pra você completar a família de Shine dele é enorme, né? 9 Pokémon, cara, é muito Pokémon. Sempre tem gente querendo trocar o Eevee. O Eevee é um Shine muito difícil de conseguir. Ou de 10, meu Deus. Vem lá, vai vir o Hyoglu Shine agora, hein. Não veio no evento, mas hoje eu acredito que vem. Imagina vir o Hyoglu Shine hoje. Nossa, seria muito massa. Podia ser um Gible Shine. Um Gible Shine já estaria muito bom. Vai, pelo menos um dos dois. Hyoglu ou Gible, vamos lá. Ovo de 10 km, tomara que venha. Sim, Vemos voltou. Vemos ainda não voltou, tá, pessoal? Vemos ainda está off, não atualizou ainda. Cauã, já pegou com Shine nessa live? Infelizmente não peguei, mano. Mostra seus lendários. Eric, só tem dois lendários. Um Zapdos e esse novo lendário, o Lodros, acho que é. Só tenho dois por enquanto. Esse novo Fly precisa de root? Não, esse novo Fly GPS não precisa de root não, tá, pessoal? Thomas, se eu faço root remoto? Não, mano, infelizmente não faço. E não aconselho vocês fazer também não, pessoal. É, aparece que tá cheio de fly no seu vídeo.
Como autentica. Tipo, Eduardo, o Vemos, você deve estar falando do Vemos. O Vemos tá offline, tá? O Vemos não tá funcionando por enquanto. Ó, pessoal, vou abrir esse ovo de 10. Vamos lá, vamos ver o que que vem. Vamos lá. Gible Shine ou Riolu Shine? Vai, manda. Não. Não. Podia vir Shine, pelo menos, né? Podia vir Shine, já que queria vir. Aí vi péssimo, né? Como sempre. Vou colocar ovo de 5 aqui, né? Torcer pra vir algo. Ó, o Eve Shine também, né? Luiz Marques, sim. Eles ampliaram o servidor do beta, tá? E limitaram também de novo, tá? Eles limitaram porque não estão conseguindo aí, tipo, fazer todos ainda rodar. Infelizmente eles limitaram, agora tem que usar uma chave. Uma chave você tem que usar pra você conseguir rodar. Mas agora é o bom que todos, quase todos os aparelhos estão rodando. Só que precisa da chave, infelizmente. Thomas, esse flag GPS que eu tô usando aqui precisa de root. Esse que eu tô utilizando precisa de root. O PG Char lá não precisa de root não, tá? Olha o Febras Shine, não. Queria apenas um Shinezinho? Queria, né? Se eu mesmo fiz root? Sim, Thomas. Eu mesmo fiz o root, tá? Eduardo, o meu pediu chave, como consigo isso? Fala aí, parça. Beleza, ó, a chave, pessoal, vocês vão pegar diretamente no site, no primeiro link que tá aqui na descrição. Lá vai ter, deixa eu mostrar pra vocês, fica até melhor pra explicar. Aqui no site do PG Sharp, aqui tá escrito baixar e um pouquinho pra baixo vai estar escrito inscreva-se. Quando você clicar, vai gerar pra vocês uma chave. Só que agora, como tá dizendo aqui, tá fora de estoque. No momento, estamos sem estoque deste item. Portanto, os pedidos foram suspensos até que mais estoques estejam disponíveis. Para maiores informações, entre em contato conosco. Então, vocês têm que esperar lançar, esperar chegar mais... como se diz? Esperar chegar mais chave, né? Eles vão colocar, eu acredito que amanhã, ou ainda até hoje, talvez eles liberem mais chave aqui no site. Então, fique atento aqui. No site, tá? Fica atento aqui no site, porque quando eu liberar, vai ser limitado. Tanto de gente conseguir pegar, vai conseguir aprovar, fazer o seu celular rodar com a chave. Então, fiquem atentos no site, tá? Por enquanto, ainda não tem ainda ali, tá? Mas acredito que hoje ainda, ou talvez amanhã, eles liberam mais. Hoje à noite é perigoso eles liberar, tá? Fiquem atentos no site. Roger, sabe como corrigir? Fica voltando no lugar que eu fiz o root. Fica voltando no lugar que eu fiz o root. Ah tá, entendi agora. É tipo assim, mano, o root, o único problema do root é isso daí. Você não pode jogar com o celular em movimento. Eu tô aqui jogando porque eu não tô mexendo no celular. Mas se eu começar a mexer o celular, ele também vai dar o mesmo problema que o seu aí, tá? Isso daí é normal, tá? É um erro mesmo do... Um erro do, como se diz, do GPS, do seu celular normal, tá? Não tem como parar isso. Infelizmente, pra utilizar o root, o único probleminha do root é isso daí. Tem que jogar com o celular parado, não pode jogar com o celular em movimento. Eduardo, liberaram bastante chave ou pouca? Eu acho que foi poucas, não foi tantas não. Eu não vi quanto que foi, não sei se lá eu tava mostrando quantos que restavam indo pro pessoal pegar. Só que o pessoal tava
Tipo, o pessoal que tava lá no grupo do Telegram, assim que eles lançaram a atualização, eles lançam a atualização sempre na parte da noite. Então por isso que eu falei pra vocês, é perigoso eles lançar mais chave hoje na parte da noite. Então por isso que vocês têm que ficar atento no site. Aí eles falaram no grupo, e tem 5 mil pessoas no grupo. Com certeza a maioria que pegou foi o pessoal que tava no grupo do Telegram. Mas é só vocês olharem no site, diretamente no site, que é até mais rápido. Vocês clicam no site, vocês vão inscrever-se, vão pegar, copiar a chave, eu tiro uma print. E vão lá e jogam no aplicativo de vocês o mais rápido possível. Pra liberar, pra vocês conseguirem utilizar. Vamos ver o que vem aqui, será que é um Shine, será, quem que é? Ah não, esse aqui não tem Shine. Vamos capturar, né? Eduardo Ribeiro, existe alguma forma sem root? Então, o Vemos, só que o Vemos tá offline. Não saiu atualização pra ele ainda. Ele é a única forma que dá pra utilizar sem root. E esse novo Fly GPS aí, né? Também dá pra utilizar sem o root. Vamos, brilhe pra nós. Nossa, achei um ninho de abra. Mentira. Nossa, achei um ninho de abra, cara. Ah, vou fazer umas candy dele aqui, né? Achei um ninho de abra, pessoal. Que da hora. Eu vou fazer umas candy aqui justamente por causa do dia da comunidade, né? Vamos. Eu vou usar fruta caixinha, com certeza. Vou usar a fruta caixinha aqui. Vamos aproveitar. Quem quer o ninho de abra, pessoal? Comenta aí que eu já mando a coordenada pra vocês, tá? Vamos aproveitar, né? Infelizmente não tem o Shine ainda, mas eu preciso das Candy, né? Pra evoluir. Essa conta aqui é nova. Passa a coordenada. Pera aí, já eu pego. Deixa eu só capturar mais esse. Vou usar a fruta caxi. Tô guardando as frutas caxi tudo pro dia da comunidade. É, Junior, Rafa, fazer o root é seguro? Não danifica o celular com o tempo? Não, mano. Eu uso o root faz uns 6 meses já e nunca danificou meu celular em nada. Eu já capturar esses abras que estão aqui, daí já vai aparecer mais. Enquanto isso, eu vou pegar a coordenada pra mandar pra vocês, tá? Calma aí. João, onde fica essa coordenada de Pinsir? Eu queria um Shine dele, eu acho muito da hora. Ele é roxo, né? O Beat Shine, só vou conferir. Não, não é. Pegar esses abre aqui. Eu tô guardando essa fruta caxi pro dia da comunidade do Abra. E vai ser sábado. Amanhã, na verdade, sexta-feira já começa. Sexta a partir das 8 lá em Nova Zelândia. Tem algum tutorial pra fazer root? Tem, pessoal. Tem vários tutoriais no YouTube aí. Infelizmente no meu canal ainda não tenho. Deixa eu pegar a coordenada pra mandar pro pessoal aqui. Cadê? Aonde eu estou? Ó, pessoal, aqui, ó. Aqui é onde tem o ninho de abra, onde eu estou bem certinho. Calma aí, deixa só. Ó, tem um Pokémon aqui por perto. Na verdade tem um abra aqui já, ó. Então eu vou pegar a coordenada do abra. Abra, beleza? Copiei a coordenada dele aqui. Aí vou mostrar pra vocês aqui na tela, tá? Essa daqui é a coordenada de um ninho de abra pra quem já querer fazer quente, tá? Pra quem não tem. É o que eu tô fazendo aqui agora, eu tô capturando pra mim fazer quente, porque eu não tenho muita. Eu tenho abra 100%, muito bom, mano. Deixa pra evoluir no dia da comunidade, que ele ganha o tag Legacy, né? Eu peguei 150, mano. Muito bom. É, no dia da comunidade vocês vão poder pegar muita candy. Eu só tô adiantando pra vocês aí. Valeu, João. Valeu pela coordenada do Pinsir. Eu vou pegar essa coordenada. E vou lá nesse ninho aí.
Tá jogando onde, Rafael? Eu tô jogando em Saragossa, na Espanha, tá? Fran Santos, Rafa, quantos lucares você tem? Ainda nenhum, eu só tenho Riolo, acho que eu tenho uns 10 Riolo, mais ou menos. Mas nenhum com a IV bom pra evoluir pra Lucario ainda. Galera, tira uma print, tá? Isso aqui é o ninho de Abra, pra quem quiser. Eu vou pegar essa coordenada do Pinsir aí. Só pra mim ver se eu consigo encontrar algum Shine lá. Isso. Teleportar. Valeu, mano. Deixa eu só ver se onde que é o local aqui. Muito bom, mano. É no parque Brui. Beleza. Muito bom. Deixa eu só dar uma atualizada aqui, né? Tomara que venha um chinesinho pra mim. Ai, mano, brilha um desse daqui pra mim, vai. Pelo menos um, vai. Apenas um shinezinho, vai, vai, brilha você, vai. Vou clicar no mesmo, tenho raiva quando acontece isso. Vai sem querer. Mas porque ele tá muito perto. Não brilhou. Também não brilhou. Piorou. Também não brilhou. Também não. Daniel, todos os aparelhos precisam de chave? Então, antes dessa atualização, não. Alguns aparelhos estavam rodando aí sem precisar da chave. Mas acredito que a partir de agora, todos os aparelhos vão precisar da chave sim, tá? A partir de agora, todos os aparelhos vão precisar da chave para rodar o novo Fly GPS para Android, tá? Agora tem que ficar atento para conseguir uma chave, né? Se vocês conseguirem uma chave de boa. Vamos conseguir jogar de graça aí. Eduardo, ainda não tá disponível pra conta do Google, tá? Quem tem a chave. Por enquanto não. A conta do Google e Facebook vai estar liberada só na versão oficial. E na versão acho que vai ser... É, não sei não se vai ser na versão paga ele vai estar liberado. Na versão paga e na versão de graça também, né? Só que daí é a versão que você usa... Como se diz? Você usa propagandas pra eles conseguirem ganhar dinheiro, né? AdSense. Erinaldo Carvalho, mas não tá mais disponível no site. Ainda não, tá? Ainda não tá, tá? Mas vai estar liberado, pessoal. Tava liberado, mas já acabou. Eles vão estar colocando mais lá. Eu acredito que hoje à noite ou amanhã. Fiquem atentos no site pra vocês conseguirem pegar uma chave. Elias Júnior, e aí, mano? Galera, quem tá assistindo a live, por favor, deixa seu likezinho pra estar ajudando nós. Seu like é muito importante, ajuda muito o canal, tá? Então deixa o like aí, quem não deixou o like ainda. E valeu, pessoal. Valeu aí pela presença aí. É nóis. Fernando e Eduardo, não está disponível ainda para a conta do Google, tá pessoal? Apenas para a conta PTC, que é a conta de treinador clube, tá? Que é a conta de treinador de Pokémon GO lá. É a conta da Niantic. Você cria uma conta lá diretamente no site deles e tudo mais, você vai utilizar essa conta aí. Por enquanto, na versão oficial, assim que sair da versão beta, vai estar disponível sim para a gente usar na conta do Google e Facebook também, tá? Marcos, tem um Xiaomi Mi 8 Lite. Muito bom, mano. Tô querendo comprar um desse daí. Junior, o Vemoso já era, irmão. Por que você acha isso?
Eu acredito ainda que o Vemos pode voltar assim, mano. Não sei quando, né? Mas acredito que ele pode voltar ainda assim. Deixa eu... Vamos ver o radarzinho aqui. Algo interessante aqui pra nós. Nenhum Pokémon muito bom de IV. Ó, tem um 80 a mais ali, mas 80 a mais pra mim é pouco. Nossa senhora. Tá, esse evento tá complicado pra aparecer Pokémon raro em um Trapiche, aparecendo como Pokémon raro. Quem vai querer um Trapiche? Como faz pra jogar agora? Pessoal, eu aconselho vocês a esperar lançar aí. Mentira! Ah, isso! Boa! Consegui um shinezinho! Boa, mano! Ainda bem. Não é do evento, né? Mas tudo bem, né? Não acredito. Boa, velho. Boa. Abençoe tudo. Nossa, muito bom, cara. Muito bom. Muita sorte mesmo conseguir um shine desse. Opa! Shine a gente não vacila não, né? É fruta rara, é a melhor bola. Ih, não acertei, ótimo. Mas tudo bem. Aleluia, chegou um shinezinho. Eu cheguei a fazer a live de quantas horas? 2 horas e pouco. Nem fazer, não achar um shine. Mas conseguimos um shine, muito bom. Maravilha, vamos ver o IV. Nossa, esse aqui é o padrão shine praticamente, esse IV aqui. É o normal mesmo. Mas muito bom, conseguimos um shinezinho aí. Júnior, mas você conseguiu fazer aí o... É, Rodrigo. É... Eu não tô entendendo essa conversa de vocês aí. Ah, deve estar conversando sobre Ruth, né? Ah, tá. Renê, então, qual a novidade? Pessoal, pra quem não viu a novidade, tá? Eu vou deixar essa live, vai ficar gravada aqui no YouTube, quem quiser ver eu... Pra quem quiser ficar atento sobre o que eu falei sobre o Fly GPS, as mensagens que eu mostrei lá do grupo do Telegram, eu mostrei tudo no comecinho da live, tá? Depois vocês dão uma olhadinha quando a live estiver aqui no canal, mas eu vou explicar aqui novamente rapidão, tá? Pra vocês aí que não conseguiram assistir a live do começo. Beleza, o novo Fly GPS, agora ele funciona em todos os Android, mas precisa de uma chave. Vamos aqui diretamente no site. Tem como você baixar aqui, você vai baixar o aplicativo do Pokémon GO, atualizou para a versão aqui 1.0.16 e o Pokémon GO vem com a atualização 0.173.2. Funciona apenas em Android, você baixa esse aplicativo e ele vai vir um Fly GPS nele. Mas agora para você utilizar no seu celular, você precisa de uma chave. Você clica aqui, ó, inscreva-se, aí você vai conseguir uma chave. Mas agora, como diz a mensagem que está fora de estoque no momento, né? No momento estamos sem estoque desse item. Portanto, os pedidos foram suspensos até que mais estoques estejam disponíveis, tá? Mais informações, entrar em contato conosco, beleza? Então vocês vão ter que, pessoal, ficar atento aqui no site para quando eles liberar mais chave, você pegar para você conseguir ativar o seu aplicativo do PG Shark, beleza? Você tem que ativar o aplicativo agora usando uma chave aqui, tá? E de graça, você não vai pagar nada pela chave, você vai conseguir utilizar o aplicativo aí somente na conta PTC, que é a conta de treinador Club, tá? Por enquanto, ainda o aplicativo está em versão beta, tá? Está em versão beta. E sobre as mensagens que eles soltaram lá no grupo do Telegram, eu expliquei ali no começo da live, tá? Mas vou ler aqui novamente para vocês. Deixa eu só vir aqui no grupo do Telegram e pegar a mensagem e traduzir para vocês aqui, para deixar vocês mais informados aqui no que eles falaram aqui, tá? Vamos lá. Copiei aqui e vou jogar no Google Tradutor, tá? Para quem não acompanha do comecinho, vou ler rapidão novamente aqui pra vocês. Vamos traduzir, né? Porque a gente não sabe ler inglês, né? Mas tudo bem, vamos lá. Oi, desculpem forçar a todos a baixar a versão mais recente. As chaves de avaliação limitadas estão disponíveis no site agora. Visite nosso site e inscreva-se para obter sua chave de avaliação exclusiva gratuitamente. Sentimos seu entusiasmo agora e gostaríamos de explicar algo aqui. Primeiro,
Acabamos de lançar algumas chaves beta e espero que você tenha entendido. Beleza. Segundo, né? Como você sabe, nosso servidor foi sobrecarregado para processar todos os pedidos. Continuaremos melhorando o desempenho do servidor nas próximas semanas. Por isso que eu falei para vocês, galera, eu acredito que em um mês eles vão estar aí com esse aplicativo aí funcionando, conta do Google, Facebook, e vai já sair da beta, né? Já vai sair da versão beta, vai ser a versão oficial. Beleza. Terceiro, mais chaves beta serão lançadas nos próximos dias, de tempos em tempos. Fiquem atentos e verifiquem no site novamente. Por isso que eu falei para vocês, fiquem atentos no site, tá? Para vocês ver mais novidades aí sobre sobre a chave, tá? Para você conseguir pegar a chave, para você conseguir fazer o teste no seu celular, tá? Beleza. Quarto, se você concluiu o processo com êxito, mas não encontrou nada em seus produtos, serviços, faça login na sua conta e visite os produtos e serviços novamente para verificar se há uma chave agora. Caso ao contrário, não se preocupe, você ainda poderá obter uma chave de avaliação mais tarde. É que nem eu falei para vocês, galera. Pode ser ainda hoje eles liberar mais chave, pode ser que eles liberem a chave amanhã. Então a gente não sabe quando, mas eles vão liberar mais chave pro pessoal conseguir testar, tá? Para eles vão tentar alcançar o máximo de pessoas jogando para ver se o servidor deles vão conseguir rodar. Como aqui na mensagem fala, sobrecarregou o servidor deles. Muita gente tentando jogar, como muita gente está sem jogar e sem usar Fly, estão usando esse Fly aqui que é o novo Fly, né, e testando. Então testem, pessoal. Aconselho vocês sim a testar o novo Fly GPS aí, porque ele é muito bom, tá? Lembrando, o link desse site aqui vai estar aqui na descrição, tá? De vez em quando vocês vêm aqui, à noite vocês vêm aqui e clica em inscreva-se. Se aparecer aqui chave, você copia e vai lá e cola no seu aplicativo, tá? Para você conseguir testar a chave aí, beleza, pessoal? Então isso aqui é bem simples, tá? Por enquanto aqui é isso, tá? A nova mudança tá atualizado aqui. E é isso aí, galera. Então, por enquanto, isso daí é sobre o novo Fly GPS. Não temos mais nada ainda sobre isso. Chave vocês vão ter que tentar pegar por conta própria. Vocês vão ter que vir aqui no site pegar a sua chave, beleza, pessoal? E é isso aí, galera. Não tem muito assim o que falar mais sobre o novo Fly GPS. Promete ser um aplicativo muito promissor, vai ser um aplicativo muito bom. Só que, infelizmente, vai ter uma versão gratuita que você vai assistir propaganda para você conseguir utilizar, e uma versão paga. Vai ser que nem um aplicativo de spoofer para iOS, que tem uma versão gratuita, que tem propagandas para você assistir, para você utilizar, e a versão que você vai pagar para você estar utilizando aqui. Esse daqui também, com certeza, vai ter uma versão paga, beleza, pessoal? Com certeza não, já é oficial que vai ter uma versão paga. Gabriel Freitas, só não confio nesse Fly depois de um tempo. O certo é, pessoal, tipo, testem ele, usa a conta principal, use a conta PTC, a conta do treinador clube, e depois vocês utilizam a conta principal, né? Mas eu acredito que vai ser um aplicativo confiável, sim. Até a Niantic dá um jeito de tentar derrubar ele, né? Vai, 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 brilha, brilha! Nossa, cara, podia ter brilhado esse em vez do outro. Ah, mas eu não vou reclamar. Shiny é shiny. Muito bom, não vou reclamar do shinyzinho, não. Acabei de pegar um shinyzinho aqui, não posso reclamar, esse local aqui é muito bom e abençoado. Já me deu um shinyzinho hoje. Muito bom. Bem da hora. Achei bem bonito esse shiny aqui, né? Bem bonito mesmo. E a live não ficou em vão. Um shinyzinho nós conseguiu. É isso. Vemos nunca deu bom. Espero que isso também não dê. Eu também acho, Gabriel. Eu também acho que não vai dar, tá? Eu acredito que isso daqui também vai ser um aplicativo muito bom e não vai dar ban, não. Se vai valer a pena pagar por ele, eu acredito que vale, pessoal. Vai valer a pena, sim. Eu acredito que vai valer a pena pagar, sim, pessoal. Vitinho, já pegou o Illumise e eu vou Bitshy? Infelizmente, ainda não, cara. Ainda não peguei. Tem que aproveitar o resto do evento para tentar pegar, né, o meu Shinezinho. Mas é isso aí, galera. Eu queria agradecer a todos a presença de vocês aqui na live. Essa live foi mais aí pra mostrar a novidade pra vocês, tá? Amanhã nós fazemos a live mais focada no evento. Agora eu vou tentar fazer a live todo dia, só que em vez de fazer à noite, eu vou fazer na parte da tarde, tá? Espero que vocês consigam aí acompanhar nós, tá?
E obrigado a todos que participou aqui da live. Antes de você sair, galera, deixa seu like, tá? Seu like é muito importante, ajuda muito o canal, tá? Obrigado mesmo pela presença aqui na live, tá? Valeu mesmo, galera, vocês são muito mito. Deixa o like aqui na live, tá, galera? Infelizmente, vou encerrar a live aqui agora, tá? E amanhã tem mais, tá? Amanhã tamo aí de novo. Obrigado mesmo, pessoal. Obrigado pela presença, tá? Queria agradecer a todos aí. Desejo a todos aí uma boa tarde, tá? Valeu mesmo aí. E que vocês consigam pegar muito shine nesse evento aí. É nóis, beleza, galera? Então, brigadão mesmo pela presença, galera. Sejam todos bem-vindos aqui ao canal Rafael Ilieme. Amanhã tem mais live, tá? Mais novidades sobre o aplicativo de Fly GPS eu trago pra vocês aqui amanhã, tá? Ou talvez em um vídeo, ou em live. Qualquer novidade eu trago pra vocês aqui. Não se preocupe, tá, pessoal? Fiquem atentos aí pra vocês saber quando o novo Fly GPS vai soltar mais chave lá no site. Vocês de vez em quando vem aqui, clica no link que tá escrito aí, novo Fly GPS. Vocês vão lá no site, clica, inscreva-se e vê se, se tem chave lá pra você pegar, pra você estar ativando o seu aplicativo, tá? E lembrando, pra você instalar o aplicativo lá do Pokémon GO lá pelo site, você tem que desinstalar o aplicativo que você tem no seu celular, tá? Muito importante você fazer isso, senão você não vai conseguir instalar aquele lá. É isso aí, galera. Então, obrigado mesmo, pessoal. Você vai acertar, você vai aceitar os presentes? Sim, primos, beleza? Agora eu não vou aceitar, tá? Justamente por isso daqui, acho que você já viu, né? É porque isso daqui, ó. Ó, meu limite diário foi alcançado, ó. Limite diário alcançado. Volte amanhã para abrir mais presente. Mas assim que eu puder, tá? Eu vou estar abrindo mais presente, tá? Beleza, pessoal? Então, hoje não, talvez não vai dar, mas depois da meia-noite, acho que dê, não sei. Eu tento depois da meia-noite, abrindo mais presentes, tá? Pra mim conseguir fazer novas amizades aqui. Beleza, pessoal? Obrigado, então, pela presença de todos vocês. Quem puder, tá? Deixa o like. Amanhã tem mais live, tá? Amanhã também de novo. Obrigado a todos pela presença aqui. Desejo a todos uma boa tarde, tá? E amanhã eu mando mais presente. Mostro meu código de amizade pra vocês enviar mais presente, tá? E é isso aí, galera. Obrigadão a todos aí. Eu vou encerrar a live por aqui, tá? Amanhã tem mais, tá? Valeu! Valeu a todos, galera. Boa tarde a todos. Até amanhã, tá, galerinha? Valeu! Deixa o like, não deixa o like ainda, hein? Valeu, galera. É nóis. Tamo junto.